Oi, alô, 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 som, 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 Luverdense, Cuiabá. Beleza? Tarde, amigo amantes do futebol, alô Wesley Max. Já já estaremos direto aqui, levando as emoções desse jogaço de futebol, ok, Wesley?
Muito boa tarde a você, amigo amantes do futebol. Estamos chegando diretamente da cidade de Lucas do Rio Verde, cerca de 340, 330 quilômetros da nossa querida capital do Mato Grosso, 17 de março de 2024, para juntos acompanharmos mais uma grande transmissão do Campeonato Mato Grossense, edição 2024. Desta feita, de um lado a equipe do Luverdense, do outro lado a equipe do Cuiabá, revivendo os grandes momentos do futebol do Mato Grosso, essas duas agremiações bem jovens, diga-se de passagem, mas já com certeza com um currículo muito bom, né, as duas agremiações. O Cuiabá hoje milita aí na Série A do Brasileirão, o Luverdense esteve aí na segunda divisão, deu uma caída, está tentando voltar novamente com um público recorde nesta tarde aqui na cidade de Lucas do Rio Verde, mais precisamente aqui no Passo das Emas. A diretoria do time do Luverdense colocou aí mais de 4 mil ingressos à venda, me parece que todos esgotados. Daqui a pouquinho o Pedro Lima fala. Desejar boa sorte aí ao time do Luverdense, boa sorte à equipe do Cuiabá. Estivemos já a semifinal ontem, né? Lá na Arena Pantanal, onde a equipe do União acabou vencendo a equipe do Alvinegro misto por 1-0. E hoje, culminando com esse jogaço de futebol, clássico do futebol mato-grossense entre a equipe do Luverdense e a equipe do Cuiabá. Um abraço aí a toda a torcida do Dourado, também presente aqui no Passo das Emas, ali a raça cuiabana, a cuiabaia, a fúria, né? E a galera que tá naquela nossa querida capital do estado do Mato Grosso, nos acompanhando através da FMFTV. Grande abraço para você, você que está conectado também aí nas ondas da CBN Cuiabá 95.9. Um grande abraço, um abraço aí ao Guima Fonseca, toda a galera aí retransmitindo esse sonsaço da FMFTV, diretamente aqui do Passo das Emas, mais precisamente da nossa querida, linda, bonita Lucas do Rio Verde. Jogo muito esperado, diga-se de passagem. Já vamos aqui, já trazer aqui o nosso querido Pedro Lima. Chega aqui pertinho de mim, Pedro Lima. Tá cheiroso o Pedro Lima, rapaz, né? Bonito garoto, jornalista Pedro Lima, que vai analisar, vai contar a história desse jogaço também de futebol entre a equipe do Luverdense e a equipe do Cuiabá. Boa tarde pra você, Pedro Lima. Chega mais, meu querido. Filho da dona Margot, boa tarde, bom trabalho. Mais uma vez, uma satisfação imensa estar ao teu lado. Você vai acompanhando imagens já dos torcedores aqui no Passo das Emas. Boa tarde e bom trabalho pra você, Pedro Lima. Muito boa tarde, Lacerda. Boa tarde para todos que acompanham a FMFTV. Bom demais estar aqui no Passo das Emas, ao seu lado. Muito calor, né, aqui em Lucas do Rio Verde, para expectativa gigante desse confronto, né? Um clássico contemporâneo aqui do estado de Mato Grosso. Muitas decisões, né, mata-matas já envolveram essas duas equipes, e casa cheia para um espetáculo. A gente teve no primeiro turno aqui uma vitória do Cuiabá de virada, mas hoje o Luverdense vem aí de 7 jogos de invencibilidade, são 5 vitórias e 2 empates, né, nessa sequência aí do time do Verdão do Norte, e agora recebe o Cuiabá para esse primeiro confronto da semifinal. Muito calor, a gente espera um primeiro tempo aí bem brigado, e quem sabe podemos ter aí vários gols, né, os times buscando aí essa vaga na decisão. Do outro lado, já tivemos, né, um confronto ontem, o União venceu por 1-0 lá na Arena Pantanal, e hoje Cuiabá e Luverdense, ou melhor, Luverdense e Cuiabá, se reencontram aí pelo Mato Grossense nesse primeiro confronto de semifinal. Uma expectativa muito grande para esse jogão. As equipes já estão se preparando para entrar em campo, Lacerda. Tá certo aí, Pedro Lima, já trazendo aí o seu boa tarde nessa tarde gostosa de domingo, domingo boleiro pro futebol do Mato Grosso. Você vai acompanhando imagens aqui do gramado do Passo das Emas, coisa linda. E os torcedores lá ao fundo, né, fazendo uma festa muito bonita nesta tarde de domingo. Você falava a questão da temperatura, Pedro Lima, 31 graus nesse momento aqui na cidade de Lucas do Rio Verde, mais precisamente aqui no Passo das Emas, e a torcida do Luverdense vai fazer uma festa linda, bonita, muita gente já nos acompanhando, e a gente agradece aí, com certeza, você que tá aí na arquibancada virtual, nos acompanhando aí através da FMFTV. Pedro Lima, festa linda, bonita da torcida, mas já vamos aí às escalações aí, primeiro vamos aí aos nossos internautas, Pedro Lima, é isso mesmo? Bastante gente aqui já na audiência, a gente pede para que o torcedor, quem esteja chegando aí na transmissão, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like também para ajudar a FMFTV nessa empreitada aí de levar a emoção de quase todos os jogos do Campeonato Mato Grossense. Escalações aí, os times praticamente completos, viu, Lacerda Sintra? Daqui a pouquinho já entrando em campo, a arbitragem já bem postada ali. Não tem muitas mudanças, né? No Cuiabá só uma, o Luverdense vem com a mesma equipe que jogou
as quartas de final contra o Nova Mutum. O Dourado, né, disputou aí Copa Verde, Copa do Brasil, segue vivo nessas competições e volta ao estadual já direto nessa semifinal. Então a gente pede para que o torcedor possa também deixar o seu like e ajudar a nossa transmissão. Tá certo, enquanto isso o nosso cameraman vai passeando literalmente aí com os torcedores aqui na cidade de Lucas do Rio Verde, como eu já disse, gramado perfeito, né, pra prática no futebol, quarteto de arbitragem também ali aposto já, daqui a pouquinho o Pedro Lima vem trazendo também os detalhes da arbitragem também, mas vamos primeiro às escalações, e como disse o Pedro Lima, né, não esqueça de deixar o seu like, deixa aí o seu joinha, compartilha a transmissão, diz da onde que tá falando, nos ajude aí a fazer a transmissão nesta tarde de domingo, uma tarde diferente, tarde boleira pro futebol do Mato Grosso. Pedro Lima, tem detalhe, meu caro, através da FMF TV, fica à vontade, querido. Vamos lá, Lacerda, para a escalação do Leque. Vamos lá, então, com na tela para vocês aí a escalação do time do Luverdense, como joga, como está definido o time do Evaristo Pisa, meu caro Pedro Lima. O time do Luverdense, que tem 6 vitórias, 3 empates e 2 derrotas na competição, vem de 7 jogos de invencibilidade. A última derrota foi para o próprio Cuiabá aqui no Passo das Emas por 2-1, comandado pelo técnico Evaristo Pisa. Vem com camisa 1, Samuel, goleiro, 2, Lázaro na direita, 3, Ian, 4, Eric ali, a dupla de zaga, e 6, o jovem Matheus Santos na esquerda. No meio campo, capitão experiente Gilson com a camisa 5, 8, Fidelis, e 10, Diego Rosa. Mais à frente, lá pelo lado direito, 7, Vitinho, 9, Joãozinho, né, o artilheiro do Campeonato Mato Grossense com 8 gols, e 11, Juninho, completando aí a equipe titular. Tá certo, 16 horas e mais 50 minutos. Você acompanha direto aqui do Passo das Emas, cidade de Lucas do Rio Verde, esse jogaço de futebol. Pedro Lima já trouxe as escalações do time do Luverdense, como joga o Dourado, como joga o Dourado, que esse ano tem um calendário cheio, repleto de muitos jogos, calendário aí completo nesse ano de 2024. Também estão prontos ali na zona mista já para adentrar o gramado, o tapete verde aqui do Passo das Emas. Como tá definido, como tá escalado o time do Luiz Fernando e alô você, Pedro Lima. Equipes já entrando em campo, e o Cuiabá, que não pode contar com o Max, que está suspenso, vem com camisa 1, Walter, o capitão, 2, Matheus Alexandre, 4, Marlon, 34, Bruno Alves, e 23, Ramon. No meio campo tem uma alteração, viu? 30, Lucas Mineiro, 88, Fernando Sobral, que ganha a vaga aí do Guilherme Madruga, que está no banco de reservas, e 18, Lucas Fernandes. Então, Lucas Mineiro, Fernando Sobral e Lucas Fernandes, o meio-campo do Cuiabá. Mais à frente, 22, Derek Lacerda, 9, Isidro Pita, e 16, Daverson. Tá certo, e nesse momento ali, o jogador Vitinho entra com a mascote do time do Luverdense ali, a Belinha, né? Agora sim, vamos aí à escalação do quarteto de arbitragem. Nesse momento, a torcida do Luverdense faz uma festa linda, bonita aqui no estádio Passo das Emas, e a Belinha toda fantasiada, rapaz, né? Caracterizada ali do time do Luverdense. Vamos às escalações também da arbitragem, Pedro Lima. Vamos lá, arbitragem hoje comandada por Leonardo Willers Lorenzato, de Campo Verde, CBF. Assistente 1, Gislan Antônio Garcia da Silva, Cuiabá, CBF. Assistente 2, o Eduardo Teodoro Rodrigues, Sorriso, CBF. E quarto árbitro, Antônio José Molina de Castro, também de Sorriso, da FMF. Tá certo, escalado definido também o quarteto de arbitragem. Nesse momento aí, a execução do hino da República Federativa do Brasil, enquanto a galera vai fazendo a festa aqui nas arquibancadas do Passo. Foram colocados, tem detalhe, Pedro Lima? Foram colocados aí, me parece que 4.100 ingressos, todos vendidos, Pedro Lima. 4.100 ingressos disponibilizados e casa cheia aqui no Passo das Emas, que o Luverdense tem a melhor média de público do Campeonato Mato Grossense e está na frente, né? Pela briga da premiação de R$100 mil disponibilizada pela FMF. E eu tenho um detalhe aqui, Lacerda, vamos da lá. Escalação, né, que o Luverdense divulgou para a imprensa, que tem o desenho ali da Belinha, né? O Verdão está escalado para a semifinal, sob olhares da Belinha, né? A caramelo do Luverdense. Seja na vitória ou na derrota, na alegria ou na tristeza, aqui sempre está ela cativando, né, as pessoas que vêm visitar o Passo das Emas. Nós já conhecemos ela em outras transmissões, né, a Belinha, que é a mascote aí do Luverdense hoje, entra junto com a equipe dentro de campo e toda uniformizada de Verdão do Norte. Muito legal, né? No Brasil há milhares de Belinhas aí que também esperam ansiosamente, né, por um momento de amor. E a Belinha pode estar aí esperando por você, né? Uma campanha do Luverdense para adoção de animais, né? De
Coisa linda, hein? Aqui na cidade de Lucas do Rio Verde. Coisa linda mesmo, né? Parabéns aí à iniciativa da diretoria, de jogadores, né? O Vitinho que entra com a Belinha. Nesse momento, muitas crianças também aqui no Passo das Emas. Olha, uma festa muito bonita nesta tarde de domingo, culminando aí com a semifinal do Campeonato Mato Grossense 2024. Mais detalhe, Pedro Lima. Vamos lá, Lacerda, né? O time do Cuiabá que também vai saudar ali a sua torcida presente aqui no estádio Passo das Emas, ali uma conversa amigável também do camisa número 13, né? O Cadu, ali do Luverdense com o Marlon, né? Já se conhecem de outras equipes, os times também se postando aí, né? Para fazer a foto ali para o pessoal da imprensa, né? Tanto o Luverdense também o Cuiabá, expectativa muito grande para esse jogo de hoje, Lacerda, que tem um histórico, né, de confronto muito interessante, né? Verdade, Pedro. Tirando três amistosos, né, que essas equipes fizeram, foram 61 confrontos, né? 61 confrontos, mas com esses três amistosos são 64 confrontos, né? O Cuiabá venceu 28, teve 19 empates e o Luverdense venceu 17, mas curioso também que essas equipes jovens, né, que foram fundadas aí depois da década de 2000, né, já disputaram muitas competições, né? O Luverdense já eliminou o Cuiabá em decisão de Copa Mato Grosso lá em 2004, o Luverdense também já foi campeão em cima do Cuiabá em 2012, o Cuiabá também vem numa hegemonia, né, conseguiu o título diante do Luverdense em 2014, e também as últimas vezes que o Luverdense conseguiu o título de Mato Grossense foi em 2012 e 2016 e teve que passar pelo Cuiabá, né? 2012 na final e 2016 na semifinal. Então hoje, se quiser ir para a decisão, hoje, né, e no domingo que vem, precisa superar o Dourado para tentar buscar aí o seu tetracampeonato. Já o Cuiabá com 12 títulos busca o 13º. Tá certo, aí Pedro Lima detalhando para você aí os confrontos, né, de Cuiabá e Luverdense, Luverdense-Cuiabá. Nesse momento a torcida do Luverdense faz uma festa muito bonita, né, lá nas arquibancadas, mas a torcida do Dourado ali em pequeno número tá ali, todo mundo ali juntos, né, a raça cuiabana, a fúria e também a cuiabaia para torcer pro Douradão nesta tarde, e o Dourado com seu tradicionalíssimo uniforme, o Luverdense ali de meião verde, calções verdes, com aquele detalhe da camiseta em verde e branco. Esse jogo promete, hein, Pedro Lima? Promete sim, né? A gente sabe aí da rivalidade entre as equipes, né? A gente também tem a rivalidade do Cuiabá contra o Misto, o Operário, né? Clubes ali da Baixada Cuiabana que já se enfrentaram, né, em decisões, mas contra o Luverdense foram jogos também de Série C, semifinal de Copa Verde. O Luverdense também tem título da Copa Verde, assim como o Cuiabá tem dois. São equipes que se conhecem muito bem, né? Dividiram ali alguns anos na Série C, buscando acesso. Então acredito que hoje é uma expectativa muito grande para a cidade aqui de Lucas do Rio Verde e para essa equipe que se reestruturou, né, Lacerda? Se reestruturou, o Evaristo Pisa veio para um planejamento longo aí desde outubro do ano passado, já visando esse Mato Grossense e buscando tentar surpreender, tentar tirar essa hegemonia do Cuiabá, quis o destino aí que as equipes se encontrassem nessa semifinal. E a gente pede para todo mundo já participar, mandar aí de onde que você está acompanhando a FMFTV, para que no decorrer, né, da partida a gente possa trocar ideia, interagir aqui através do YouTube. Legal, tá aí Pedro Lima, chamando você para que você possa deixar o seu joinha, compartilhe a transmissão, mande aí para os amigos, você que está aí na capital mato-grossense, a grande, imensa torcida do Cuiabá, torcendo pro Douradão nesta tarde aqui, o Cuiabá completo, né, Cuiabá que tem um calendário repleto em 2024, tem Copa Verde, tem aí a Mercosul, Brasil, né? Copa do Brasil, Campeonato Mato Grossense e aí, com certeza, também a mais esperada competição, a elite do futebol brasileiro, o Cuiabá nos representando muito bem, o estado de Mato Grosso. E como Cuiabá é atração, casa cheia nesta tarde de domingo, uma tarde boleira. O Luverdense vem para dar o pontapé inicial ali, o Davidson sempre atração. Agora sim, a bola tá rolando aqui no Passo das Emas. São 17 horas em todo o estado do Mato Grosso. Eu aqui, você aí juntos. A partir de agora vamos levar a emoção. Começa ali já o Luverdense em alta voltagem, em alta velocidade. Já vem tentando ali o Joãozinho. Joãozinho que é o artilheiro da competição com 8 gols no campeonato. Você vai acompanhando através da FMFTV, mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol, para levar até você as emoções para todo o nosso planeta Terra. Sempre à frente do seu tempo, a Federação Mato Grossense de Futebol, com o nosso presidente Aaron Dresch.
Uma festa bonita aqui no Patos Adema ali, Joãozinho. Joãozinho já vem ali para dar o tapa nela. Busca ali a jogada com o Vitinho. Olha o Vitinho, dá uma sassaricada ali para cima do jogador da equipe do time do Cuiabá. Marcado de perto, é muito rápido, muito ligeiro. Recua a jogada até ali o jogador que é Ian. Olha o Ian, pediu passagem ali para cima do Isidro Pita. Vem pro cruzamento, olha o cruzamento, vai subir de cabeça. Afasta ali o Marlon com tranquilidade. Chega ali o Derek Lacerda. Afasta o perigo, ela vai chegar com categoria, hein, Sobral? Olha o Sobral, cabelo bonito. O Sobral vem ali em velocidade, engatou uma quinta, partiu em alta velocidade, chega ali no recuo. O camisa 62 ali, o Matheus Santos, que é zagueiro, improvisado aqui pelo lado esquerdo, chegou ali pra tomar a frente e tocar ali no goleirão. Já sai jogando o time do Verdão do Norte, detalhe, pra cá de 0-0. Tem detalhe, chega, informa em nome da Federação Mato Grossense de Futebol, Infinity Solar. Um abraço aí ao grande José Góes também, ligado com a gente. Tem detalhe, informa pra gente aí, Pedro Lima. É meio longe aqui da gente, mas acho que o Ian já assinou uma caneta ali pra cima do Pita, em começo de jogo. E o Fernando Sobral é a novidade do time do Cuiabá, no lugar aí do Guilherme Madruga. Retoma a titularidade da equipe aí, o jogador meio campista do Dourado. Gosto muito do Fernando Sobral quando joga nessa posição aí, é um cara que é ativo pelo lado da equipe do time do Cuiabá. Lá vem Vitinho, rabiscador Vitinho, vem para cruzamento, olha só, sobe, ela toca ali no Joãozinho, voltou ali Fernando Sobral, não quis brincadeira, última a tocar na bola, joga para a linha de fundo, é escanteio, pertence à equipe do time do Luverdense, faz a festa, galera, aqui no Passo das Embas. Você que vai acompanhando aí através da FMFTV, você através do rádio aí na 95.9, um abraço ao Guima Fonseca, alô Chico Show, tá em Vaza Grande, na torcida, alô Mirandinha no Cristo Rei também, ligado com a gente através do rádio, aqui tem esquinado, tem escanteio, pertence à equipe do time do Luverdense. Pra cá continua 0-0, são os primeiros minutos dessa partida de futebol, chegamos à marca de 2 minutos, ali toca ali no jogador que é Joãozinho, olha o artilheiro, marcado de perto ali pelo Lucas Fernandes, vem ali para cruzamento, tenta ali entortar ali, mas nada disso mais está valendo, Pedro Lima, até porque o árbitro da partida ali, o senhor Leonardo Lorenzato, já havia impugnado o lance, marcado ali uma infração, seja, pertence à equipe do Cuiabá. Diz aí, Pedro Lima. Impedimento assinado ali, o Vitinho, né, tava em condição irregular e ele que joga muito lá pela direita, viu, Lacerda Sintra? Mas às vezes se aproxima aqui mais do lado esquerdo, do Diego Rosa, né, que joga aqui pela beirada, ou o Joãozinho, que flutua bastante nesse ataque do Luverdense, né? O Joãozinho não é um centroavante alto, né, mas tá com a fase muito boa, né? 8 gols aí no campeonato mato-grossense, mas dessa vez o Vitinho tava impedido. Tá certo. Placar de 0-0. 0 para a equipe do Luverdense, 0 também para a equipe do Cuiabá. Você acompanha através da FMFTV. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos acompanha aí em todo o nosso planeta Terra. Já tem detalhe, olha que bolão ali pro Gilson. Marcado de perto ali pelo Marlon. Ali o capitão Marlon com tranquilidade chega, mas Gilson passa à sua frente. Vem com ela. O Luverdense empurrado pela sua torcida, vai com tudo. Tenta ali chegar ali com o Diego Rosa. Recua mais atrás. Busca essa jogada aqui com o Matheus Santos. A jogada mais atrás ali com o Eric. De Eric para Ian. Troca passes o time do Luverdense. Estica a jogada lá do outro lado. Tenta ali o Lázaro. A marcação ali, tenta ali errado. Agora sim, Pedro Lima, em nome da Federação Mato Grossense de Futebol. Informação através da tela da FMFTV. É, falando, né, do Joãozinho, 8 gols dos 18 que o Luverdense tem. Né, o Luverdense fez 15 na primeira fase e mais 3 aí na fase playoffs, né? 2-2 com o Nova Mutum fora de casa e 1-0 aqui no Passo das Emas, né, nas quartas de final. Já o Cuiabá tem 20 gols, né, no campeonato, mas não jogou essa fase quartas de final. Então tem 2 gols a mais que o Leque aí, o ataque do Dourado. Aí as informações precisa de Pedro Lima. Que tem o Pita, né, como artilheiro, com 5 gols marcados. Aí o Pita, artilheiro do time do Dourado com 5 gols. A bola recuada mais atrás ali com o jogador Bruno Alves. Esse é Fernando Sobral. Ele gira toda a jogada, tenta buscar aqui o Derek Lacerda aqui pela direita. Essa bola muito forte, ela quica ali no gramado do tapete verde aqui do Passo das Emas e vai saindo para a linha de lateral. Lateral pertence à equipe do Luverdense. Informação através da FMFTV. É Federação Mato-Grossense de Futebol informando. Dá tempo de mais uma info aí, Lacerda? Com certeza. Além do Pita, né, tem o Guilherme Teixeira do Misto, o Giovani do Misto, o Anderson Canhoto do União, que fez um golaço ontem na Arena Pantanal. E o Jean Roberto, da Academia, que já foi eliminado da competição, também, todos eles com 5 gols aí, disputando essa vice-artilharia. Tá acirrada, hein? Acirrada, legal o Campeonato Mato Grossense, coisa linda. Um abraço mais uma vez a todos vocês aí na capital do Mato Grosso, nos acompanhando aí através da FMFTV. Vai se ligando com a gente. Ali tentava ali a jogada com o Gilson. O Gilson, um cara experiente, Fidelis. Toca curtinho, chega ali, mas chega também ali o Lucas Mineiro. Fica com ela.
É, o Lorenzato está dizendo que essa bola pertence à equipe do time verde e branco aqui da cidade de Lucas do Rio Verde. Aí o Fidelis trabalha a jogada ali no caroço do abacate ali no meio de campo. Tenta ali o Vitinho. Essa bola esticada mais ali com o jogador Lázaro. Bem adiantado, Vitinho. Troca passes do time do Luverdense. Sassaricou de um lado do outro. Olha o Vitinho, é rabiscador. Vem cruzamento aí para ninguém. Aí o Walter deixa ela sair. O sol é escaldante aqui, né? São 5 minutos jogados desse primeiro tempo de jogo, Pedro Lima. É, e o Luverdense tenta, né, o fator casa para ficar mais com a bola, tentar ocupar aqui o campo de ataque. O Dourado ainda não conseguiu, né, nenhuma escapada. O Cuiabá, do técnico interino Luiz Fernando Jubel, que adaptou esses três atacantes altos, né, o Pita, o Davidson, o Derek Lacerda, que conseguiu a vaga do Cleison aí na titularidade, joga muito na força, né, nesse jogo de amplitude, de linha de fundo, de cruzamento também na área. Mas ainda não conseguiu escapar. Luverdense vai tentando fazer uma pressão inicial aí nesse jogo dentro de casa. Esse é Pedro Lima, aí o nosso jornalista analisando. Lá vem Luverdense em velocidade, busca ali o Juninho. Cruzamento chega antes ali, faz o corte ali o Fernando Sobral. E tome lançamento, tenta buscar ali o Davidson. Olha o Davidson, engatou uma quinta, partiu ali em velocidade, mas ela vai chegar até os pés ali do Samuel. A gente nota o time do Cuiabá um pouco mais recuado, né? Um pouco mais retraído. Luverdense nesses primeiros minutos vai pra cima, lateral pertence à equipe do Dourado, esse é Matheus Alexandre, vai se apresentando ali o Lucas Mineiro, domina com categoria, faz o giro, faz o rodopio, pede calma, pede tranquilidade, ele gira de um lado do outro, ali na frente do Joãozinho, tricota ali com o jogador que é Marlon, pra cá de 0-0 essa bola vai chegar até os pés ali do goleirão Walter da equipe do Dourado. Pra cara de 0-0, você vai acompanhando todas as emoções das semifinais do Campeonato Mato Grossense. Ontem tivemos o União vencendo a equipe do Alvinegro, a equipe do Misto, por 1-0. Jogo de volta sábado, marcado aí para as 18 horas lá no Lutero Lopes. Falar em Lutero Lopes, um grande abraço a toda a torcida do time do União. Olha o Joãozinho, ele vai para cima. Essa bola vai chegar aqui no Matheus Alexandre, não deixa ela sair. Chega no Derek Lacerda. Acaba recebendo ali uma carga faltosa do camisa 62 ali, o Matheus Santos, da equipe do Luverdense. Fica sentindo o Derek Lacerda ali, Pedro Lima. O Matheus Santos, ele ganhou essa titularidade aí nas quartas de final, viu, Lacerda? Ele é um zagueiro jovem, né, jogou vários jogos como quarto zagueiro também, mas pela força, pela estatura, acho que o técnico Evaristo Pisa utiliza ele aqui do lado esquerdo e deixa o Alan Baldi, né, como opção no banco de reservas, né, um lateral esquerdo de ofício. E essa briga aí, Matheus Santos e Derek Lacerda, dois jogadores muito altos, promete aqui, principalmente nesse primeiro tempo, né, um solão para cada um aqui em Lucas do Rio Verde. O sol é escaldante, né? Um sol para cada um, diga-se de passagem, sol de brigadeiro, uma tarde muito bonita aqui na cidade de Lucas do Rio Verde. Aí o toque saiu errado. Essa lateral pertence à equipe do Luverdense. Para cá de 0-0. Chegamos na marca de 8 minutos. Você vai acompanhando aí o jogo da semifinal do Campeonato Mato Grossense nesta tarde de domingo. Clássico do futebol do Mato Grosso. Futebol do Mato Grosso, que é coisa linda, né? Um abraço mais uma vez aí a todo o staff da Federação Mato Grossense de Futebol. Sempre dando aquele suporte para que as transmissões possam acontecer aí com tranquilidade e chegar até você em ótimo. Com ótima alta voltagem aí, literalmente, nesta tarde de domingo. Pra cara de 0-0, ali o Walter para, pensa. Tranquiliza ali com o jogador que é Marlon. Ali o Lucas Mineiro. Tricota legal ali, já busca ali o Isidro Pita. Tenta o Max. Na verdade era o Ramon lá do outro lado. Essa bola rápida aí, tem impresso o Pita, hein? Olha o Davidson, tentou ali uma chapelar o Gilson, capitão do time, não gostou, na verdade, domina, fica com ela, sai jogando com tranquilidade ali com o Eric. Aí Ian domina ali o time da Luverdense, joga com o Tim ali com o Juninho. Uma trinca, né, de ínios, né, Juninho, Vitinho e Joãozinho. Com tranquilidade, chega ali mais uma vez o time do Cuiabá para recuar essa bola até o goleirão Walter. Esse é o Marlon. Marlon domina com tranquilidade e sai jogando ainda no seu sistema defensivo. Gramado do Passo das Emas, muito bem obrigado, né? Muito bem cuidado, né, Pedro Lima? Esse gramado é muito bom, faz muito tempo já, né? E também suporta bem qualquer tipo de chuva, né? Chuva muito forte aqui no Passo das Emas, a gente já acompanhou. Com certeza uma drenagem muito boa e o gramado
apto aí para a prática do futebol profissional. Olha o Derek Lacerda, briga ali com o jogador Matheus Santos. Rabiscador Derek Lacerda, gira a jogada até Matheus Alexandre. Fernando Sobral, Matheus Alexandre. Com tranquilidade ele vai girar essa bola aqui com o Marlon. Aí o zagueiro Marlon pede, recebe e já gira com Fernando Sobral. Fernando Sobral dá uma rabiscada, dá uma de três dedos, já busca ali a jogada com o Daverson. Lucas Fernandes. Lá pro outro lado ali pro Isidro Pita. Aí o Pita gira a jogada ali com o Ramon, vem cruzamento. Chega antes ali, faz o corte, ela vai chegar aqui no Joãozinho. Olha o artilheiro do campeonato. 8 gols no campeonato ali, o rabiscador Joãozinho. Parte em velocidade ali para cima do Lucas Mineiro. O árbitro está dizendo que é falta, Pedro Lima. Marcou falta para cima do Joãozinho ali. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, eu entendi falta também, né? Na minha opinião, bem marcada ali. O Lucas Mineiro não conseguiu acompanhar a gingada, né, do Joãozinho. Colocou na frente e aí foi puxado pelo volante do Cuiabá. O artilheiro aí do Campeonato Mato Grossense, que teria mais gols se não fosse a lesão do Everton Heleno, né? Everton Heleno também um grande jogador que se machucou aí no início do Campeonato Mato Grossense e faz falta para esse time do Luverdense, mas era, né, um jogador que fazia essa transição ofensiva muito boa e que esteja tendo uma ótima recuperação. Um abraço aí pro Everton Heleno, que está acompanhando a partida e torcendo, né, pelo seu time, ele que está aí em recuperação. Um abraço a galera que está nos acompanhando aí em todo o estado do Mato Grosso, os times de futebol que estão aí de camarote, como União, né, o próprio Misto, né, que jogou ontem. Todo mundo de olho aí nos seus futuros adversários. Quando nesse momento o Samuel desabou ali no gol do time do Luverdense, tinha uma falta ali ao seu favor. Enquanto isso, o corpo de bombeiro também vai dando um banho de chuva aí, um banho de água aí nos torcedores, que o calor é imenso, Pedro Lima, nesta tarde de domingo aqui. É verdade, né? E ali o Juninho também aproveita para fazer uma proteção ali também na coxa, né? Beber uma água. O goleirão do Luverdense vai ganhando um tempinho e aí já vão voltando aí pro confronto. Tá certo, você vai acompanhando direto aqui do Passo das Emas, cidade de Lucas do Rio Verde, médio norte do estado do Mato Grosso, com o IDH muito benéfico, né? Uma das cidades mais bacanas, né, para se viver hoje no Brasil, a cidade de Lucas do Rio Verde. Ali uma falta, pertence à equipe do time do Luverdense. Vai se ajeitando ali para fazer a cobrança. Placar continua 0-0. Chegamos na marca de 13 minutos. Vai tremulando as bandeiras aqui no Passo das Emas ali do time do Luverdense. Essa bola levantada. Sobe de cabeça, afasta o perigo. Ela chega ali nos pés do jogador do time do Luverdense. Recua mais atrás aqui com o Joãozinho. Um pouco mais atrás, busca aqui o camisa número 2 ali, o Lázaro. Tenta inverter a jogada, chega ali ele. Derek Lacerda. Fernando Sobral, pede e recebe o Derek, olha o papalégua, lá vem ele, que velocidade, passadas largas, lá vem o do time do Dourado, dentro da grande área, olha o Daverson, escorregou ali o artilheiro Daverson, a jogada foi desenhada, meu caro Pedro Lima. Em passadas largas ali, como gosta o Derek Lacerda, deu o drible da vaca, ou a meia lua, né, Lacerda, como a gente costumava falar aí na boleiragem. O Eric ficou na saudade, né? Veio no carrinho aqui, não achou nada do Derek. Boa jogada. Agora sim o Dourado conseguiu escapar pela direita. Ocupa o campo de ataque aí no Passo das Emas. Lucas Fernandes. Falei pouco no nome do Lucas Fernandes. É o cara que articula as jogadas. Já Pedro Lima fala. Agora sim ele. No detalhe para você ali. Toca o curtinho, busca ali a velocidade do Isidro Pita. Placar de continua 0-0. Vem ali, mais uma vez, Matheus Alexandre. Fernando Sobral, se pegar vai ficar na boa. Vem cruzamento, chega ali, intercepta ali os jogadores da equipe do time do Luverdense. Olha o Fernando Sobral, inteligentemente. O Diego chega, toca nela. Lateral pertence à equipe do Dourado. Já pediu, recebo. Fernando Sobral quer jogo, hein? Desta feita, bater a carteira dele. Lá vem Diego Rosa, velocidade a toda prova aí. O Joãozinho, na verdade o Vitinho. Olha o Diego Rosa. Pediu ali o Vitinho, ele ameaçou que tocava, mas bateu ali um chute fraco, totalmente defensável ali para o goleirão Walter fazer a defesa. Pedro Lima. Uma tentativa ali de fora da área, né? Agora a gente já vê que o Luverdense estuda mais o jogo, o Cuiabá tenta ficar um pouco mais com essa posse. É muito calor aqui, passamos aí dos 15 minutos, né, desse primeiro tempo. O Cuiabá já vai buscar recuperar mais essa posse, não deixar o Luverdense abafar tanto
como estava ali no início da partida. Por enquanto, não uma chance tão clara, né? Vem o Pita. Olha o Pita, tenta ali fazer o cruzamento, chega antes ali o Ian. De cabeça de peixinho, ele toca ali. Essa bola vai voltar novamente ali no Ramon. Ali o bom ala, Ramon chega também ali o Vitinho, que é rápido. Ele dá uma brecada, tenta ali, acha ali Lázaro. Busca a jogada ali o Lázaro, que é bom lateral, lá vem ele em velocidade. Adianta ali as linhas, chega ali Marlon mais uma vez, de cabeça, afasta ali o perigo. Ela vai chegar no Ramon. Chega até ali o Lucas Mineiro, que tentava sair jogando, recebe ali uma carga faltosa. Falta pertence ao Dourado. Placar de 0-0, você vai acompanhando aí esse segundo jogo da semifinal do Campeonato Mato Grossense. Ontem tivemos na Arena Pantanal a equipe do União vencendo por 1-0, jogo de volta no próximo final de semana lá na cidade de Rondonópolis. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos acompanha em todo o nosso planeta Terra. Você, redator de jornal, de sites, que vai nos acompanhando nesta tarde para escrever a história desse jogo entre Luverdense e Cuiabá. Ali Gilson trabalha a jogada mais uma vez ali, o capitão Gilson busca aqui o Diego Rosa, tenta sair jogando mais atrás ali com o Matheus Santos da equipe do time do Luverdense. Esse é Eric, já busca a jogada com o Fidelis, já desarmado aí vem Lucas Fernandes, a bola no pé dele, sai coisa boa, ele para, dá uma pincelada na bola, se ajeita aí, busca ali a velocidade do Ramon, vem cruzamento, sobe de cabeça, chega até novamente nos pés ali dele, Lucas Fernandes. Ele inverte a jogada, se passar vai ficar na boa. Matheus Alexandre tentou o cruzamento, chega antes ali providencial ali o jogador do time do Luverdense para fazer o corte e escanteio, Pedro Lima. É, ainda bem que o Diego Rosa acompanhou até o fim, né? Porque o Matheus Alexandre aumentou ali a sua passada, viu bem o Lucas Fernandes e aí o Diego Rosa ainda conseguiu, né? Porque o Matheus estava um pouco desequilibrado ali para fazer o cruzamento, mas ganha o esquinado, Lacerda, aqui ó, Lucas Fernandes, 18. Vai se ajeitando ali o Lucas Fernandes para fazer a cobrança, Fernando Sobral também vai chegar próximo a ele, me parece que pode pintar uma jogada ensaiada, Lucas Fernandes vem levantamento, sobe de cabeça, olha quem tava ali, era o Marlon, rapaz, que tentou de cabeça ali o zagueiro Marlon, tá igual o vinho, Marlon, cada vez melhor, rapaz, se preparando com certeza aí para as grandes competições aí que o time do Dourado tem pela frente. O placar continua 0-0. Enquanto isso, a torcida do Luverdense vai fazendo a festa aqui no Passo das Emas. Ali Lázaro. Pérez recebe lá pela direita. Um abraço mais uma vez aí ao nosso grande Paulo Augusto aí da Infinity Solar. É, Infinity Solar que está aí sempre presente para levar até você a energia fotovoltaica para todo o estado do Mato Grosso. Aí o Diego Rosa. Aí dá uma pincelada na bola, gira a jogada ali com o Fidelis. Matheus Santos. A jogada ali com o jogador Eric. De Eric para Ian. Troca passes ainda no seu sistema defensivo. Busca ali o Vitinho. E ali, mas já mais esperto ali, o Bruno Alves, né? Que é muito rápido, já não entrou ali na do Vitinho. Troca passes com o Juninho, Vitinho. Essa bola acaba saindo para a linha de lateral. Bem rente ali os torcedores da equipe do time do Luverdense. Para cá continua tudo igual aqui no Passo das Emas. Na marca de 18 minutos, vamos chegando aí a praticamente 19, 0-0. Próximo jogo será lá na cidade de Cuiabá, na capital do estado, Arena Pantanal, onde a equipe do Cuiabá vai receber a equipe do Luverdense no próximo final de semana, Pedro Lima? Isso mesmo, Lacerda Sintra, no próximo domingo, né? Esse jogo estava marcado para o dia 27, numa quarta-feira, mas ele foi antecipado para o dia 24, no domingo, porque o Cuiabá tem jogo pela Copa Verde contra o Brasiliense e seria dia 24, mas foi alterado aí para o dia 27 e aí domingo e domingo essa semifinal para ficar mais organizado, né? Olha o Lucas Fernandes, atrapalhado ali pelo árbitro da partida, mas inteligentemente o Lorenzato para o jogo, né? Vai dar bola ali ao chão, com tranquilidade vai sair jogando o time do Cuiabá. Léo Lorenzato marcou o Sobral agora. Verdade. Na verdade, o Lucas Fernandes, tentava sair jogando. Esse é Isidro Pita. Aí o Paraguai, o bom de bola. Estica a jogada lá pela esquerda. Ramon. A jogada tentava ali. Chega antes ali o Fidelis. Que festa bonita faz os torcedores do time aqui de Lucas do Rio Verde. Lotando as dependências do Passo das Emas nesta tarde de domingo. Ramon tenta esticar essa bola dentro da grande área. Ela vai chegar novamente ali nos pés do Lucas Fernandes. Começa aparecendo o jogo, hein?
Lucas Mineiro. Bruno Alves recebe mais atrás ali, ele vai romper. Tenta sair jogando a jogada ali com ele. Lucas Fernandes. Balançou o esqueleto de um lado do outro. O Daverson chegou ali perto dele. E o Daverson gira toda a jogada aqui com o Matheus Alexandre. Marcado de perto aqui pelo Diego Rosa. Mesmo assim o Matheus chega, fica com ela, sai jogando ali com o Fernando Sobral. O Astro Rei continua brilhando e brilhando forte, né? Bate de frente aqui com a nossa cabine de transmissão. Ali Bruno Alves. Já ultrapassa a linha divisória do gramado ali o grandalhão Bruno Alves. Isidro Pita. Troca passe novamente ali com o Ramon. Na verdade chegava ali, já retoma novamente o time do Luverdense. Olha o Vitinho, que é muito rápido, ligeiro. Ele vai rompendo ali. E o Ramon chega ali, acaba cometendo ali, na verdade, eu acho que uma trombada, né? E o árbitro vai marcar ali antes, me parece que um lateral. Me ajuda aí, Pedro Lema. Bom, Lacerda, no momento ali, jogadores do Luverdense cobram muito o árbitro da partida. O Vitinho ia conduzindo a bola pela direita, né? E aí tem um atleta do Cuiabá caído lá na ponta esquerda. Não sei se é o Pita, mas tem um jogador caído ali do lado esquerdo e aí vai receber atendimento. Eu não entendi até agora qual vai ser a marcação, se vai ser uma lateral ali pro Cuiabá ou uma falta em cima do Vitinho. Vamos ter que esperar esse atendimento aí pro atleta do Cuiabá para poder ver a marcação. Não é o Pita, viu? É, o Pita tá de pé ali, né? Mas daqui a pouquinho me parece que o Fernando Sobral também aproveita para vir bater um papo aqui com o técnico Luiz Fernando Iubi, aproveita para dar uma reidratada. Ali o Derek Lacerda, Matheus Alexandre. Rapaziada, rapidinho vieram aqui, tomaram um H2O na marca de 22 minutos, Pedro Lema. Meio fora de posição, mas parece o Bruno Alves, né? Parece o zagueirão. A longa distância o Bruno Alves, sim. Que tá caído lá, praticamente quase fora de campo ali, mas recebendo atendimento. E os jogadores do Luverdense cobraram muito ali a arbitragem, passando aí já desses 23 minutos, né, 22 minutos do primeiro tempo. É, clássico, né, Lacerda Sintra, vai valendo bastante coisa nessa finalíssima aí no Campeonato Mato Grossense, que pro Luverdense vale vaga na Copa do Brasil e na Série D do Brasileiro do ano que vem, né, um objetivo de voltar ao calendário nacional. O Cuiabá tem vaga aí em Campeonato Brasileiro, né, tá na Série A esse ano de 2024, mas também vale a garantia de uma vaga na Copa do Brasil do ano que vem, está em busca do seu tetracampeonato pela primeira vez na história, já tem tri, né, mas não tem tetra ainda, é uma ambição aí da diretoria. Então um jogo que promete aí, tanto aqui no Paz das Emas, dependendo do resultado também na Arena Pantanal. E era o Bruno Alves mesmo, está voltando, né, o Bruno Alves ali, já vai adentrando aqui o tapete verde do Paz das Emas. Aí o Lucas Mineiro, aí o camisa 30, ele gira de um lado, do outro, busca aqui Matheus Alexandre pela direita. Aí o Marlon, bem centralizado ali, ele gira a jogada agora já recuperada ali o Bruno Alves. Ele vai partir mais uma vez, aí ele prefere o lançamento ali pro Ramon. Em velocidade vai chegando ali o Ramon, mas chega também o Ian. Antes ali, passa à sua frente, fica com ela, não deixa que o Ramon possa fazer o cruzamento. Fácil ali pro Samuel fazer a reposição. Pra cá continua tudo igual aqui no Paço das Emas. Zero para a equipe do Luverdense, zero também para a equipe do Cuiabá. Grande abraço para você que vai nos acompanhando aí na capital. Obrigado pela audiência. Olha, deixa aí o seu joinha, rapaz. Ajude nós aí a fazer a transmissão, colocando aí o seu joinha, compartilhando a transmissão aí para todo o estado do Mato Grosso, para o Brasil e para o mundo. Daqui a pouquinho o Pedro Lima vem lendo aí as mensagens, né, dos nossos internautas aí aqui na arquibancada virtual. O sol bate de frente aqui. Fica complicado, enquanto isso o Leonardo Lorenzato vai dar aquela famosa parada técnica, Pedro Lima. Isso mesmo, agora um tempo, né, aos 25 minutos para os jogadores se hidratarem, esse calor muito forte aqui no Paço das Emas, respirar um pouco, conversar com a comissão técnica, e a gente passa aqui pelo chat da FMFTV. Mas antes eu vou atualizar aqui, Lacerda, para ver se o pessoal está ajudando a gente com os likes, hein, ó. Estamos chegando aí a 400 likes, né? E podemos ir a muito mais, né? Com certeza podemos bater aí no mínimo 2 mil likes nesse jogo aqui no Paço das Emas. Primeiro tempo aí já batemos 400 likes. E agradecer aqui o Montanha, que está aqui em Lucas do Rio Verde, acompanhando a transmissão. O Vitor de Campos está em Santa Cruz de la Sierra, lá na Bolívia.
junto com o Dourado na torcida pelo Cuiabá. O Valdivino está em Araputanga. Está em Araputanga, acompanhando a FMF TV. Que legal. Também o Ricardo aqui participando com a gente, o Cid, a Marlene também na torcida aí pro Daverson. O Henrique Matheus tá lá em Caxias do Sul, falou que lembra que veio num jogo aqui entre Caxias e Luverdense, depois o Luverdense eliminou o Caxias lá em pleno estádio Centenário. Era o acesso da Série C para B, né, do Luverdense. Inclusive teve gols de Gilson. Gol do Gilson, rapaz. Gols, né? Gilson. É. Gols de Gilson. É. É. Também o Sony, também o Hélio dos Santos também participando aqui com a gente. Emon, falando que a cidade de Mato Grosso aqui que tinha time de futebol não tem mais, né, alguns tradicionais, citando aqui Jaciara, Barra do Bugres, Campo Verde, Nova Chavantina. Valeu pela participação, um abraço também para todas essas cidades aí que acompanham sempre a gente. Wanderson Mendes, obrigado, um abraço para você. O Binho também está lá em Tangará da Serra. Que legal, muita gente espalhada aí por todo lado, né, do nosso rincão do Mato Grosso, o Brasil e no mundo, né? Gente aí da Bolívia, rapaziada, nos acompanhando nessa tarde de domingo aí com o clássico entre Luverdense e Cuiabá. E falando que o Passo das Emas está muito bonito hoje, é isso aí, Tangará aí, elogiando aqui o Passo das Emas. Marionei Almeida, obrigado pela participação, torcedor do Misto, também o Cedinaldo. Professor Marionei. Professor Marionei, obrigado pela participação. O Cedinaldo, torcedor do Cuiabá, também está aqui participando com a gente. A Cuiabanista, também torcedora aí, fanática do Cuiabá, acompanhando a transmissão. Igor Bernardes, muita gente na nossa audiência, e a gente lembra, né? Deixe seu like, compartilhe a nossa transmissão, porque com certeza esse confronto aqui vai ter muita emoção. E também o acompanhamento da FMF TV, né? Teremos no fim de semana que vem o jogo entre União e Misto a partir das 18 horas no Lutero Lopes, e também o confronto entre Cuiabá e Luverdense no domingo lá na Arena Pantanal. Aí, Pedro Lima, chegamos à marca de 27 minutos desta tarde de domingo, uma tarde diferente, tarde com muito sol, escaldante. A torcida do Verdão do Norte faz a festa, faz a sua parte. Diretoria colocou aí muitos ingressos colocados à venda, ali mais de 4 mil ingressos, todos vendidos. Olha, uma festa muito bonita. E o Douradão, aonde vai, com certeza também é atração, né? Clássico do futebol mato-grossense. Sai jogando o time do Luverdense. Trabalha ali pela direita, ali o Lázaro. Olha, Joãozinho, lá vem o artilheiro do campeonato. Tentou ali o chute. Olha, essa bola passa muito perto ali. O Joãozinho é muito perigoso mesmo. Ele chega no lançamento, você vai acompanhando no replay. Muito rápido, muito ligeiro o Joãozinho, e ele tenta de prima, né, rapaz? Olha só, tentou surpreender o goleirão Walter, mas tudo ok. Por enquanto, tudo igual, 0-0. Pensa rápido o Joãozinho, né? Um lançamento lá da lateral direita, e ele conseguiu fazer o facão ali entre os jogadores, e antes dela cair, né? Porque se ela quica ali, ele não ia ter condição de alcançar ela, Lacerda. Já tentou a finalização e quase surpreendeu o Walter. Joãozinho que já tem gol de bike. Verdade, lá vem Isidro Pita, olha o paraguaio bom de bola. Giga pra lá, pra cima do Lázaro. Estica a jogada mais atrás ali, busca ali o Ramon, vem cruzamento. Ela passa por todo mundo, vai chegar aqui no Fernando Sobral. O Fernando Sobral aparece ali com velocidade, toca aqui no Matheus Alexandre. Lá vem Dourado, Lucas Mineiro. Gira de um lado do outro, chega mais uma vez ali. Oh, chegou ali o Juninho. E vai receber o cartão amarelo o Juninho, hein? Uma jogada mais brusca ali com o jogador Lucas Mineiro. Ele deixa o pé e o árbitro Leonardo Lorenzato em cima do lance. Marca ali a falta e de quebra sobra o cartão amarelo também para o Juninho. Me ajuda aí, Pedro Lima. Acabou cometendo uma falta dura ali, né, para cima do Lucas Mineiro. Uma falta desnecessária, né, nesse local do campo. E recebendo o primeiro cartão amarelo. Aí no replay, né, Lacerda? Joãozinho brigou por ela, e aí por cima, né, o Juninho tentou chutar a bola, acabou solando, né, por cima do tornozelo ali do Lucas Mineiro, que já vai se recuperando, vai levantando, mas o Leonardo Lorenzato aplicou o amarelo aí para o jogador do Leque. O Juninho que faz uma espécie de 10 hoje, né, joga ali centralizado como um armador,
mas faz muita movimentação, ajuda na marcação. E vem o Matheus Alexandre. Olha o Matheus Alexandre, vem passadas largas. Ele tenta dar uma brecada, marcado ali por dois jogadores da equipe do time do Luverdense. Ali chega o Fidelis, sempre bem posicionado o Fidelis, joga para a linha de lateral. E ali o Gilson pagou geral ali para cima do Bandeira ali, o Gislan Garcia. O árbitro já marcava uma falta, ou seja, uma infração. Lucas Fernandes, de um lado do outro. Na verdade, o Joãozinho chega, comete falta. De falta em falta vai chegando o Dourado aí, Pedro Lima. E a gente, depois dessa parada, né, técnica que teve, 31 minutos aí desse primeiro tempo, o Cuiabá já adianta muito seu time e o Joãozinho já volta, né, para a intermediária defensiva para ajudar nessa marcação. O Luverdense vai se recompor um pouco, abaixar suas linhas, né, para tentar manter esse equilíbrio no confronto aqui no Passo das Emas, enquanto o Cuiabá vai empilhando aí algumas oportunidades em bola parada, nessas faltas aí no meio campo. Tá certo. Ontem tivemos União 1, misto 0, né? Aqui deu uma falta, pertence à equipe do Dourado. Aí o Lucas Fernando, olha o cruzamento, ela passa por todo mundo. E o Isidro Pita chegava ali para tentar ali dar um tapa na bola. Ela caprichosamente acaba se perdendo para a linha de fundo, é só tiro de volta. Ali o Vitinho, vem Luverdense, tenta ali chegar, chega ali, bem ali o Lucas Mineiro na bola. Mais uma vez ali chega Juninho, fica com ela, trabalha a jogada ali, o bom jogador da equipe do time do Luverdense. Lázaro recua mais atrás, busca ali a jogada com o Ian. Esse é o Ian, e Eric para Ian, e tome lançamento. Tenta buscar aqui o rápido, ligeiro Joãozinho. Olha o Joãozinho. Vai aparecer na cara do gol. E aí aparece do outro lado lá. Já levantava o Bandeira. Marcado o impedimento aí do jogador Joãozinho. E você acompanha no replay, né? É muito rápido, é muito ligeiro o Joãozinho, né? Mas o Walter tava nela, Pedro. Tá ligado o Walter, tá lá no Niquilau. E se tava impedido, depois ele ficou embolado ali com o Marlon, conseguiu ganhar ali, né, sair da marcação do zagueiro e ficar de frente pro Walter. O Sol atrapalha um pouco ali na hora da finalização, Lacerda, mas o Walter acertou o canto, né, da finalização. Mostra que tá ligado, porém o lance não estava valendo mais nada. O Joãozinho, ele fica no limite, né, ali na linha do Walter com o Bruno Alves. E aí qualquer escapada que ele consegue, ele é muito veloz, né, mais rápido que os zagueiros, sai aí cara a cara com o Walter. Perfeita a colocação do nosso querido Pedro Lima. Alô, você que vai se ligando com a gente, vai se ligando através da FMFTV. A recuada jogada ali pro Walter. Aí com tranquilidade ele já sai jogando ali com o Bruno Alves. Você acompanha através da FMFTV. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Com um pensamento diferente, né? Sempre à frente, numa nova era, a Federação Mato Grossense de Futebol. Olha o cruzamento, aparece mais uma vez ali o Samuel de Munhecaço. Ele chega para tirar ali essa bola, sai jogando o time do Luverdense. Lá vem Fidelis, Vitinho, já engatou uma quinta parte em velocidade. Ele dá uma brecada, dá uma pifada, como diz Pedro Lima. Toca a jogada ali com Fidelis. Olha o Fidelis, vem cruzamento. Aparece mais uma vez ali, último a tocar na bola ali o jogador do time do Dourado, portanto é escanteio, Pedro Lima. O Sal bate de frente aqui, viu, gente? É escanteio, pertence à equipe do Verdão do Norte. A torcida faz uma festa aqui no Passo das Emas. Crepúsculo? Crepúsculo já de final, né? De tarde, né? Diga-se de passagem. O Astro Rei continua brilhando forte. Vem aqui. Verdade. Assiste aqui. Vai autorizar aí o árbitro da partida. Olha o Fidelis. Levantamento, chega ali para fazer o corte ali os jogadores da equipe do time do Cuiabá. Aí o Joãozinho. Sempre rápido, ligeiro, eficiente. Passa o pé sobre a bola. Busca a jogada ali com o Diego Rosa. Olha aí a habilidade do camisa número 10 da equipe do time do Luverdense. Essa bola acaba tocando ali para a linha de fundo. É só tiro de volta, que pertence ao goleirão Walter da equipe do Cuiabá. Chegamos na marca de 34 minutos. Um abraço aí a toda a galera aí nos acompanhando na capital do Mato Grosso. Um abraço aí a toda a torcida da raça cuiabana, a Cuiabayer, a Fúria, ligado através da FMFTV. A emoção passa por aqui. Sai jogando mais uma vez aí a equipe do Dourado. A jogada com o Daverson. Tenta chegar ali. Acaba cometendo falta para cima do Juninho.
A jogada com o jogador Eric. Toca curtinho, busca Fidelis. Estica toda a jogada lá pela direita ali com o Lázaro. Vai acompanhando ali com o Vitinho. Olha o rabiscador Vitinho. Já passou o pé sobre a bola, já levou ali o Dé. Na verdade, o Isidro Pita. Por baixo chega Ramon. O Ramon, cada dia mais, vai ganhando minutagem, vai ganhando aí a posição também, fazendo já um bom campeonato. Com certeza, um jogador a mais aí para brigar nessa posição na ala esquerda da equipe do Cuiabá. Ainda temos aí outros jogadores que com certeza podem jogar. O próprio Riquelme, que está aí voltando, né, Pedro Lima, do campeonato brasileiro, na verdade, da seleção brasileira. Olha só, olha o Gilson, vai aparecer dentro da grande área por baixo. Chega antes ali, Mineiro. Na verdade, o Lucas Mineiro, né? Estava ali na cobertura, última a tocar na bola, escanteio para o time do Luverdense. Chegamos aí, já muitos likes, né? E continua dando o seu joinha, gente. Vamos bater aí 1000 likes aí ainda nesse primeiro tempo. Olha, o escanteio pertence ao Luverdense. Vai encostando ali o Fidelis, Joãozinho aparece, recebe. Vai encarar ali a marcação do Lucas Fernandes. Sai o Walter para fazer a defesa. Não dá rebote, fica com ela. Com as mãos, ele já sai jogando ali com o Ramon. Ali o camisa 23 da equipe do Dourado. Toca ali no jogador do time da Luverdense. Ou do Luverdense, como queira. Tem pressa, já sai jogando. Na dividida chega ali o Diego Rosa. A arbitragem está dizendo que o último a tocar na bola ali, o jogador do time do Luverdense, é lateral para o Ramon fazer a cobrança. Ramon já é um jogador jovem, mas já experiente, né? Muito tempo de Flamengo, já foi jogar na Europa. Uma contratação pontual, né? Foi a que fechou o elenco do Cuiabá para essa temporada 2024, nessa primeira janela, né? Que fechou no dia 7 de março. Então, um jogador que veio de forma pontual para assumir essa lateral esquerda. E o Cuiabá ainda tem, né? O próprio Riquelme aí como uma opção hoje para o interino Luiz Fernando Hübel, enquanto a diretoria ainda não define um possível novo técnico aí para o comando da equipe do Dourado, que tem Copa do Brasil, terceira fase, vem por aí, vem quartas de final da Copa Verde, tem também Sul-Americana e a Série A do Brasileiro, quarto ano consecutivo que o Dourado vai participar, Lacerda. Calendário cheio, o nosso Douradão tem aí para 2024. Joãozinho pede e recebe ali, ele olha de um lado, dá um tapa, né? Busca ali o Gilson. Aí o capitão Gilson tentou ali a profundidade, não deu, vai chegar até os pés ali do goleirão Walter. Já sai jogando, tranquiliza todo ali o sistema defensivo. Deu bobeira aqui o Matheus Alexandre. Mesmo assim ele tenta recuperar. E o Leonardo marca ali uma falta do Joãozinho. Pra cima do Matheus Alexandre. Sai jogando ali com o Bruno Alves. Pra cá de 0-0, 38 minutos. Você vai acompanhando aí a semifinal do Campeonato Mato Grossense nesta tarde de domingo. Olha o Fernando Sobral. Tenta achar espaço ali com o Daverson. Isidro Pita. Sobe de cabeça Lázaro. Fica com ela. Ela vai chegar ali com o Lucas Mineiro. Domina bonito aqui Matheus Alexandre. Gira toda a jogada. Busca mais atrás ali a referência sempre do Lucas Mineiro. Tricota. Troca passes o time do Dourado. Bem adiantado. Vai tentando avançar suas linhas. Olha o Daverson. Sempre tentando tocar de primeira. Tentava ali o Ramon. Mas chega também Vitinho. Última a tocar da bola. Joga para a linha de lateral. 39 minutos, Pedro Lima. E o jogo, Pedro Lima? Um jogo de muita movimentação nesse primeiro tempo. Poucas chances claras de gols, né? Uma marcação muito forte. O Luverdense algumas vezes aperta aqui no ataque para fazer essa marcação, mas a defesa do Cuiabá é muito forte, né? Com o Matheus Alexandre, o Marlon, o próprio Bruno. Não perdem essa bola na saída de jogo. Agora o Luverdense se recompõe totalmente e só ficou o Joãozinho aqui no ataque. Então fica difícil para o Cuiabá infiltrar ali na defensiva do time da casa, que sabe sair jogando também com a bola. Então a gente vê um jogo bem equilibrado, estudado, de força física. Os jogadores estão inteiros ainda nesse primeiro tempo. E quem sabe no segundo tempo ou nesse finalzinho possam insistir um pouco mais para abrir o placar. Perfeita a colocação do Pedro Lima. Tem gente. Opa, e muita gente, né? Agradecer aqui a Marlene, falou, vamos marcar um gol logo, Pita. Já, torcedor já tá impaciente, né? O Marcelo Morela tá lá em Sinop também, de olho na transmissão do Esporte Sinop também, que vem para a segunda divisão.
E o Sinop Futebol Clube também vem, né? O Galo do Norte vem também para a segunda divisão. Mais informações tem lá no Olhar Esportivo, né? São 12 times que vão disputar a segunda divisão, mas o Leque vem aí. Aí lá vem o time do Luverdense, lá vem Leque como queira. Ali Juninho. Campeonato Mato Grossense da segunda divisão, que teremos 12 agremiações aí participando. E a novidade é o time de Chapada, né? Que vem firme e forte aí para tentar. Temos aí o Ação. Olha o Lázaro. Centralizado ali no meio de campo. Toca ali no Vitinho. Olha o Vitinho. Rabisca a jogada de um lado, do outro. Marcado de perto ali pelo Ramon. O Vitinho insiste ali, fica com ela, dá uma de delegado, prende Nemazia, toca no Fidelis. E o Fidelis vem pro cruzamento. Ela passa ali sobre as balizas do goleirão Walter e vai saindo pra linha de fundo. Tem mais gente, Lacerda. O Osildo Batista, lá de Várzea Grande, parabenizando aí a transmissão. A Bia, nossa amiga Bia Abraão, né, mandando boa tarde, falou que a família tá inteira lá na área acompanhando a FMF TV. Juliano Cosme, também o Joker. O Canal Verdão do Norte tá lá na Paraíba acompanhando a transmissão top, tá torcendo pro Luverdense. Que legal. Aí muita gente espalhada por todo o nosso rincão do nosso Brasil, do nosso planeta Terra. A Federação Mato Grossense de Futebol que traz até você essas imagens do Campeonato Mato Grossense, as transmissões através da TV FMF. Olha o levantamento, tenta ali o Derek Lacerda, mas ali já havia sinalizado ali o bandeira marcado no impedimento do Derek Lacerda. Ele dá um sorriso meio maroto ali pro Gislan. Ali o Fidelis pede, recebe e sai jogando. Joãozinho. Aí o rápido, ligeiro Joãozinho. Aí o artilheiro do campeonato. Ele vai levando. O Lázaro passava pela direita. Ele prefere ali o Fidelis. A jogada com Diego Rosa. Marcado de perto aqui pelo Matheus Alexandre. A jogada aqui com o Matheus Santos. Zagueirão improvisado, ele gira toda a jogada, girou errado, olha o Isidro Pita, se pegar pode pintar um bom contra-ataque da equipe do Dourado, velocidade do paraguaio, tentou ali o Daverson, mas aí antes chega pra fazer a falta, hein? Ian. E parece que o Ian ali chegou ali pra fazer ali uma falta dura pra cima do time do Cuiabá e recebe o Canário, hein? Recebe o cartão amarelo ali na falta para os jogadores da equipe do time do Cuiabá, o Isidro Pita, que ficou sentindo, Pedro. Cochilou legal ali a zaga do Luverdense, já na virada aqui do Matheus Santos. O Ian deveria ter ido na bola, né? Ele não foi na bola, o Vitinho ficou parado e não voltou no lugar para marcar ali o Isidro Pita. E aí o Pita viu brecha, Lacerda. Falou assim, o quê? Tem espaço? Vou arrancar. Foi com força, tentou tabelar ali com o Daverson. E aí o Ian parou a jogada, né, fez a falta ali no paraguaio. O Leonardo estava muito bem posicionado, aplicou o cartão amarelo corretamente pro zagueiro do Luverdense, o camisa 3, Ian. Tá certo, enquanto isso também o Matheus Alexandre ficava ali no círculo central do meio de campo, sentindo, né? Mas se levantou, me parece que estava sentindo mal. Lucas Fernandes vem pra bola, olha o levantamento. Samuel, lá no segundo andar, não dá rebote, fica com ela. Recebe os aplausos dos torcedores aqui do time do Verdão do Norte. Placar continua tudo igual, 0-0, 43 minutos. E aí o Samuel não ligou o contra-ataque rápido. O Joãozinho lamentou aqui, né? Que o Joãozinho deu um estirão aqui para tentar receber no vazio. Tá até agora pedindo a bola pro Samuel, mas dessa vez não foi para você, Joãozinho. Tentou lá do outro lado a quebrada aí do goleiro do Luverdense. Um abraço aí ao nosso diretor Lúcio Júnior, Olhar Esportivo, ao vivo MT, também sintonizado, ligado com a gente. Um abraço aí ao nosso grande diretor também, Beto, né, rapaz? Fazendo aniversário hoje o nosso deputado Beto. Um abraço aí a toda a comissão aí do nosso deputado Beto 2-1. Lá vem novamente ali o time do Luverdense, Joãozinho. Não, na verdade era o Vitinho. Olha que jogada do Vitinho! Toca na rede, mas pelo lado de fora. Levanta o público aqui no Passo das Emas, ali o Vitinho. Me ajuda aí, Pedro Lima. É a dupla que incomoda, né? O Vitinho e o Joãozinho. O Vitinho, ele fingiu ali que ia cruzar, deu um corte pra cima do Ramon, né? Velocidade com a bola conduzida bem próxima dos pés. Então, com certeza, levou perigo ali pro Walter. Mais uma finalização sem ângulo pra fora. Quando subiu a plaquinha, 4 minutos de acréscimos aí no primeiro tempo. Um abraço aí ao nosso querido Júlio César Santos, está trabalhando, mas acompanhando aí a transmissão
aqui diretamente de Lucas do Rio Verde. Essa bola esticada aqui para o Derek Lacerda. A briga é boa entre o Derek Lacerda no bom sentido e com o Matheus Santos. Fica sentindo ali o Matheus Santos. O árbitro pede calma, pede tranquilidade, marca ali uma infração, seja uma falta pro Luverdense. Chegamos já a 45 minutos, Pedro Lima. E o primeiro tempo, Pedro, me ajuda aí. É como eu comentei agora há pouco, né, Lacerda? Um primeiro tempo onde teve bastante marcação, briga pela bola, briga pela posse, equilíbrio, os times se entregando aí dentro de campo, mas sem muita criatividade, né? Sem muita chance de gol, chance clara. Quem sabe estejam guardando para o segundo tempo, é porque um jogo muito pegado, né? A gente vê clássico, muitos jogadores de força, né, nos times titulares, bola aérea, um jogo brigado. Acho que o Luverdense teve até uma chance mais clara ali, o Joãozinho teve numa delas impedido, mas um primeiro tempo de muita marcação, muita entrega, um pouco de briga pela bola, principalmente no meio campo, na beirada. Você vê que o Daverson não conseguiu participar muito, né? Não ficou encaixotado ali na defesa do Luverdense. Então acredito que já está naquele momento de conversar com o treinador, ir para o vestiário para tentar um desempenho melhor aí para o segundo tempo, ofensivamente principalmente. Aí o Daverson no detalhe aparece ali para receber essa bola, chega Giros. Ali meio de canela ali, chegava também ali o Fidelis, a bola vai ficar fácil aqui para o Matheus Alexandre. Chegamos na marca de 47, vamos até a 49. Teremos 4 minutos de acréscimo. Agradecer mais uma vez a audiência qualificadíssima nesta tarde, já praticamente finalzinho de tarde, crepúsculo de final de tarde, começo de noite, aqui na cidade de Lucas do Rio Verde. Olha o Derek Lacerda, ele vai levando meio aos trancos e barranco, aí chega o Matheus Santos, comete mais uma falta em cima ali do jogador Derek Lacerda. É, e ali é aquilo que a gente já falou no início do jogo, né? O Matheus e o Derek vai um fazer falta no outro, vão praticar judô, karatê e um pouco de futebol, né? Muita força entre os atletas ali nessa disputa aqui pelo setor da defesa do lado esquerdo do Luverdense e ataque do lado direito do Cuiabá. Agora, já nos acréscimos, né? Já nos últimos minutos, Lucas Fernandes vai ter essa chance aí na bola parada. Vai se ajeitando ali o camisa 18 ali, Lucas Fernandes. Apenas um jogador ali compõe a muralha humana da equipe do time do Luverdense. Vai se ajeitando ali o Lucas. Lucas Fernandes vem ali para fazer a cobrança. Chegamos na marca de 48, finalzinho de partida, de primeiro tempo. Olha essa bola, vai viajando, subiu de cabeça. Afasta mais uma vez ali o perigo, ela vai chegar ali no camisa número 2, ali o Lázaro. Essa bola passa ali pelo jogador do time do Cuiabá, mas não passa pelo Matheus Alexandre, que estava fazendo a cobertura ali do outro lado. Gira a jogada ali com o Fernando Sobral. Ali o Marlon. Já nesse finalzinho de partida, o Cuiabá vai dosando ali, tricotando ali no meio de campo. Lucas Mineiro. Ele pede a presença de alguém, aparece ali o Lucas Fernandes, que vai arriscar de fora da área. Chute forte, só que sem direção, ela toca longe ali do gol da equipe do Luverdense, é só tiro de volta. E aí o árbitro, Leonardo, acha por bem terminar. Final de primeiro tempo, na marca de 49, 0 para o Luverdense, 0 também para a equipe do Cuiabá, Pedro Lima. Primeiro tempo muito obrigado, né, Lacerda? Sem chances de gols, mas bem disputado aí entre as equipes. Ali o Daverson sai cochichando ali com o Lucas Fernandes, como quem diz. Essa aí, se em vez de você chutar, toca e vai, né? Porque falta calibrar um pouco ali a linda o Lucas Fernandes, que chutou lá para o balão da Sicredi cabecear. Nossa parceira Sicredi aí cabeceou para fora ali e falou assim, pode terminar o primeiro tempo, que no segundo tempo tem mais. E acredito que no segundo tempo os times possam conseguir criar algumas chances melhores, buscar alguma jogada de efeito, porque a marcação está muito forte, Lacerda. É o primeiro confronto, tem o jogo de volta ainda. Luverdense sabe da força do Cuiabá, perdeu para o Cuiabá no primeiro turno, então não quer passar por isso novamente, né? Conseguiu ter ali um pouco de ímpeto em alguns jogos, em alguns lances no ataque, mas se fecha muito bem para não ser surpreendido. Já o Cuiabá, um pouco de dificuldade técnica ali no último terço, né? Na hora de trazer o último passe, de infiltrar ou do cruzamento, além da competência da zaga do Luverdense na marcação,
Acho que o Luverdense teve algumas escapadas mais perigosas ali, né, com o Joãozinho, que ficou por duas vezes impedido, o Vitinho fez alguma jogada individual. Então, acredito que no segundo tempo o panorama deve continuar o mesmo, né? Joãozinho, Vitinho incomodando ali pelo lado do Luverdense, o Cuiabá jogando de uma forma mais coletiva, buscando essa bola aérea, amplitude com o Derek, com o Pita. E aí os treinadores vão entrar em ação, né, mexer nas equipes aos poucos para tentar fazer algo diferente e sair com um resultado positivo. Tá certo. Acompanhamos aí o primeiro tempo de 0 para a equipe do Luverdense, 0 para a equipe do Cuiabá. Muita gente conectado com a gente nesta tarde através da FMFTV. Um abraço aí a todo nosso querido estado do Mato Grosso, a todo o Centro-Oeste do Brasil, o Brasil e o mundo acompanhando essa transmissão diretamente aqui da cidade de Lucas do Rio Verde. Alô, você, Pedro Lima. Vamos passear aqui pelo chat, que tem muita gente na audiência. Alex Ortiz, obrigado pela participação. Keive Menezes também na torcida pelo Dourado. Henrique Matheus Tomé, ótima transmissão. Júlio César, que você já mandou um abraço. Nosso goleiraço Júlio César. O Marcelo também lá de Sinop. Denis Mendes está lá no Tijucal. Tijucal, um abraço a toda a grande Tijucal, aquela região imensa ali, né? É, no Coxipó, todo mundo conectado, ligado com a gente, Pedro Lima. Alcemir pediu para você mandar um abraço para Ana Júlia, filha dele, tá lá em Cuiabá. Um abraço aí a Ana Júlia. É, alô, Alcemir. Obrigado pela audiência. Fernando Silva, obrigado pela participação, tá lá em Vila Bela. Comenta a nossa transmissão, Thiago Portugal também está em Várzea Grande, Denis Ferreira está participando aqui com a gente. Será que é o momento do Luverdense chegar em competição nacional? O Luverdense já fez muito bonito, né, na Série B do Brasileiro, 4 participações, depois infelizmente acabou tendo algumas quedas, né? Ficou sem divisão, mas uma reestruturação na mudança de presidência no início do ano passado, na Série da Sintra. E agora a gente vê aí reforma aqui no Passo das Emas, uma estrutura melhorada para o time, o torcedor batendo de frente, né, acompanhando aqui direto do estádio, com a melhor média de público, um time bem montado. Falta o Everton Heleno, né, para completar essa meiuca aí, mas um time bem montado que teve um planejamento e merece chegar numa disputa de Série D. Merece conseguir aí vaga em competição nacional. Claudinei, obrigado pela participação, tá? O Lorival também está curtindo o futebol aqui na FMFTV, na torcida pelo Leque. A Gabriela pediu o Lúcio Gimenez, né? O argentino aí do Cuiabá, que tá no banco de reservas. Hernani, de Colíder, acompanhando a gente. Abraço, Colíder. Portão do estado do Mato Grosso. Paula Sobral, Campo Verde. Leomar também em Sinop. O Márcio Oliveira, Cuiabaier, tá na área. O Milton Gomes também participando com a gente. O Breno, lá do Carumbé. Um abraço aí à nossa querida Carumbé. Bairro lá da nossa querida capital do Mato Grosso. E o Rodrigo Lara tá roteando, hein, Lacerda Sintra? Tá na fazenda, mas tá acompanhando a transmissão do Luverdense. Lá sou o Rodrigo Lara. Também o Marco Queiroz, lá no Maranhão. Dorileu, na torcida pelo Dourado. O Dalson, tá com a torcida dividida lá. Pois morou em Lucas e em Cuiabá. E vença o mais competente, tá em Formosa, em Goiás. Valeu, Dalson. Saudades, né, de Mato Grosso. Também o Alessio Alves parabenizando a transmissão, o César também acompanhando aqui pelo YouTube, o Christian Guimarães está lá na Europa, na torcida pelo Dourado, nosso colega jornalista, já trabalhou alguns anos no Cuiabá, também na imprensa aqui em Mato Grosso, obrigado sempre pela participação. Eury Machado está em Três Passos, no Rio Grande do Sul. Olha só, tá o Chado aí também nos acompanhando lá no Rio Grande do Sul. Obrigado aí pela audiência aí em todo o nosso território do Brasil. Júlio César Nunes, valeu pela participação. Também o Josias Ferreira Neto, de Rondonópolis. Um abraço a galera em Rondonópolis, né? Torcedor do União, com certeza feliz da vida com a vitória ontem frente à equipe do Misto, né? Sábado, jogo de volta novamente, com certeza deve ser casa cheia também no Lutero Lopes. Alfredo Miranda, também acompanhando aqui a FMFTV, trazendo sua participação. José Inácio, da Morada do Parque. Também o Luiz, falou que o gramado do Luverdense é melhor do que o do Allianz. O Allianz é semissintético, né? Misto, né?
Juarez Moreira falou aqui que é notável a falta de um técnico mais experiente no Dourado, querendo um novo treinador. Também aqui a Natalina. Alô, Natalina. Um abraço. Beleza? Um abraço, Natalina. Tá ligado com a gente, Natalina. Hélio e Tatá. Certo. Um abraço aí a Tatá, a Natalina. Um abraço aí a todos os nossos amigos ligados com a gente aí nesta tarde de domingo. Uma tarde diferente, tarde boleira pro nosso futebol. Pedro Lima, fica à vontade recebendo convidados aí, Pedro Lima. Lacerda, aproveitar aqui o intervalo interativo da FMFTV para receber o ex-presidente do Luverdense, Helmut Laves, acompanhando aqui. Deixou saudade esse cidadão, hein, Pedro? O Luverdense Esporte Clube já fez muitas coisas boas, né, para a cidade de Lucas do Rio Verde, aqui para o Passo das Emas, para o Luverdense, e agora vai bater um papo com a gente aqui na FMFTV. Seja bem-vindo, Helmut, aqui à nossa cabine de transmissão no Passo das Emas, acompanhando como torcedor aqui o Luverdense no Passo das Emas, como que está se sentindo aqui na sua casa? Estamos extremamente bem à vontade, né? Parceiro de ver o estádio lotado, né? Uma grande festa, futebol profissional do nosso Mato Grosso. E primeiro tempo, né? Um bom primeiro tempo, bem jogado. Bem à vontade mesmo, né? Bem à vontade. E eu costumo falar que é um clássico contemporâneo, né? Cuiabá e Luverdense já se enfrentaram em grandes decisões, mata-matas, competições diversas também, como Série C, Copa Verde, Campeonato Mato Grossense. Gosta de ver esse confronto, né, entre Luverdense e Cuiabá, principalmente aqui em Lucas? Melhor se o Cuiabá não fosse tão forte, né? Era mais fácil ganhar deles. Mas são chato, né? Mas eu tenho muita consciência com referência a isso. Não sou de ficar puxando nem o louro pro meu lado, mas que o Luverdense fez o primeiro trilheiro, eu tenho certeza absoluta, né? E aí veio o Cuiabá com muito mais profissionalismo, com o sentimento de que dava para fazer também, e fez melhor que a gente. Então, nós já fizemos a nossa parte e hoje sou um torcedor, né, tanto do Cuiabá quanto do Luverdense. Você que é o senhor que é um torcedor forte do Luverdense, né, só queria, para a gente se despedir aqui, que você falasse sobre esse momento, né, do Luverdense aqui da cidade de Lucas do Rio Verde, dessa reestruturação também no estádio, na equipe que teve uma alternância de gestão no começo do ano passado. Chegou no mata-mata ali do Mato Grossense, mas esse ano veio com uma forte campanha, um planejamento mais longo também, né, Helmut? Começou lá em outubro, que o técnico Evaristo Pisa já foi contratado pela diretoria do Leque, um elenco aí que mescla jogadores experientes com alguns mais jovens. Como que está o momento do Luverdense, a expectativa de chegar numa final ou de voltar também para o cenário nacional, na sua visão? O momento é de sangue novo, né? Nós, eu, o Jaime, nós cansamos. E agora a gurizada está vindo, uma gurizada com sangue novo, com vontade de fazer o serviço. Como a gente já sabe como precisa fazer para dar certo, né? Então fica um pouco mais fácil, encurta caminhos, né? O exemplo que você deu, esse ano se organizaram mais cedo, né? E tá aí o resultado. Hoje estamos jogando de igual para igual uma semifinal com o Cuiabá, né? Louco para fazer o serviço, louco para fazer o crime, como já fizemos crime, já fizemos crime aqui em N equipes da Série A, né? Aqui nesse times grandes. Claro. Aquele jogo memorável. Não foi só contra o Corinthians, foi contra o Santos, foi verdade. Contra o Vasco na Arena, foi contra Fortaleza, que hoje está na Série A. Fortaleza, que está na Série A. Fortaleza, Figueirense. Então a gente já sabe. Então a gurizada está vindo com sangue novo, com vontade, e está dando certo. Tomara que não desanimem, e não vão desanimar, porque essa força da torcida aí está mostrando que a turma de Lucas do Rio Verde gosta de futebol. E é muito importante para a cidade também, né? Ah, com certeza, gurizada. Eu principalmente, eu sempre fui muito fã de fazer futebol para dar um exemplo para as crianças, né? Para tirar as crianças da frente do computador, para dar para as crianças uma maneira de se desenvolver melhor, né? Correndo atrás da bola, a ficar na frente do computador. Então, o exemplo está aí, e a gurizada de Lucas hoje está correndo. Acho que eu não sei quantas crianças tem no projeto, mas o projeto de base é bem grande e tão forte quanto o projeto profissional. Tá aí a presença também de um dos dirigentes fortes aqui do Luverdense, o César Martinello. Mais de 1.000 crianças, né, quase 1.000 crianças já sendo atendidas aí nesse novo projeto do Luverdense. É isso, futebol é isso, né? Fazer com que a criançada saia da frente do computador e se desenvolva, né? Correndo atrás da bola.
Eu sou fã disso, e que bom que a gurizada do Luverdense, os atuais diretores, Felipe, o César e o Aloysio, né, estejam focados nisso também, né, com o apoio do Poder Público de Lucas e o Passo das Emas lotado como poucas vezes. Né? Nós reclamávamos, eu reclamava muito na época da Série B, foram poucos os jogos da Série B dos 4 anos que a gente participou que tinha um público como tem hoje aqui. Elmuth, é uma honra poder falar com o senhor que foi presidente da federação, presidente do Luverdense e hoje um torcedor forte aqui. Seja bem-vindo sempre na FMF TV. Beleza, pura. Um forte abraço pro presidente Aaron. Essa semana eu me encontrei com ele no aeroporto, ele estava indo para a CBF. Firme, seguir firme no trabalho, seu Aaron, incansativo, né? Sei que sempre tem quem reclama, mas só estando à frente para saber o quão difícil é fazer futebol profissional no estado do Mato Grosso. Mas tá, estamos no caminho certo, né? E esse campeonato, para quem acompanha de longa data, como eu acompanho, na beirada do campo, esse campeonato está muito bem disputado. Está sendo bonito e vai continuar daqui até a final. Tá aí, Lacerda Sintra, ex-presidente do Luverdense, Elmuth Lavish, também torcedor forte aí aqui no Passo das Emas. Um abraço aí ao nosso querido Helmut Lavisk, ou Helmut Lavisk, né? Como queira aí, a galera nessa pronúncia. Um grande dirigente, com certeza, do Luverdense, marcou época também na Federação Mato Grossense de Futebol. Seja bem-vindo aí, que ele possa, né, descansar o mais rápido possível e voltar novamente aí a fazer parte também do nosso futebol, que é um cara que dispensa comentário. Tem gente da Silva, tá lá em Rondônia, torcendo pro Cuiabá, o José Luiz de Mutum. Opa, José Luiz do Mutum, Barão de Melgaço, tá aqui, mandou o comentário dele. O Roberto Rodrigues, ex-gremista, hoje encantado com o Cuiabá. Tá aí. Paulo Fernando, Pedro Esmoura, Igor Bernardes, Maria Tereza, obrigado pela participação. Marina Ramos, tá em Campinas. Também o Anderson Iglesias, né, tá cantando gol antes do tempo, Anderson. Vamos ver se sai no segundo tempo. O Hugo falou assim: o Joãozinho do Luverdense é craque do futebol. Tá rápido, Joãozinho, né? Muito rápido, né? Ligeiro, tá aceso, tá, né? Tá pensando numa velocidade que o zagueiro tem que ficar ligeiro. Também o Pedro Luiz, meu xará, tá lá em São Miguel, Rondônia. Os times já vão voltando a campo, Lacerda. Mas tem muita audiência, muitos comentários. E a gente agradece todo mundo que tá participando aqui da nossa transmissão no chat. Vou atualizar aqui também para ver sobre os likes, mas antes agradecer o Munir Rocha, o China e o Edson da Cuiabir, torcida Chopp do Cuiabá, estão lá no bairro Itamaraty, mandando a sua mensagem aqui pra gente, e muita gente de Minas Gerais, Belo Horizonte, Betim, Contagem, região ali do sul de Minas também participando por aqui no chat da FMF TV. Tá certo, Pedro Lima. Muita gente nos acompanhando. Daqui a pouquinho você vai atualizar aí, né? Os likes, né? Estamos aí recebendo outra pessoa ilustre aqui, meu caro, na cabine número 1 aqui da FMF TV. Outro convidado aqui, dono da casa, né? Estamos aqui conversando com um dos dirigentes fortes aí do Luverdense, o César Martinello, que está apoiando o Luverdense há muitos anos, né? E cada vez mais junto com o time. Já começar o segundo tempo, César. Mas e aí, gostou dessa primeira etapa, jogando aí contra a forte equipe do Cuiabá? Olha, é um jogo bem disputado, né? Eu acredito que vai ser decidido nos detalhes, né? É jogo bastante pegado, né? Principalmente no meio de campo. Nenhuma das duas equipes está dando chance para outra, né? Então, esperamos que o Luverdense vença, né? Esperamos aí que o segundo tempo a gente consiga se sobressair E conseguimos a vitória diante da forte equipe do Cuiabá. Importante essa casa cheia, né? Já tem o número do público que está aqui no Passo das Emas, vocês que estão liderando aí a média de torcedores no campeonato? Olha, nós pegamos agora há pouco com a federação, nós temos hoje aqui presente 4.170 pessoas, mais de 3.700 pagantes. Para nós é uma alegria muito grande, né? Com esse público de hoje, o Luverdense tem as três melhores médias de público de partida, né?
e vamos, né, continuar, a gente vai continuar fazendo um bom trabalho, continuar chamando o torcedor do Lucas do Rio Verde. Aqui um exemplo muito claro de que o torcedor do Lucas do Rio Verde gosta de futebol e basta o time corresponder em campo. O time correspondeu em campo, a torcida aparece. César, segundo tempo vai começar, obrigado, seja sempre bem-vindo aqui na FMF TV. E eu que agradeço aí, sinto-se em casa. Valeu, Lacerda. Obrigado, César. Obrigado, amigos aí que nos acompanham. Vai começar o segundo tempo, me parece, com duas alterações já do Luiz Fernando e Ubi. Já daqui a pouquinho o Pedro Lima fala pra gente. Eu já tô vendo ali o Cleison, camisa número 25. E o Guilherme Madruga, né? Também que entrou no jogo. É, o Cuiabá dá uma mexida no time, Pedro Lima. Começa o segundo tempo. Vamos lá, Lacerda, então, informar essas alterações. Saiu ali o Isidro Pita, né? Com a camisa número 9. Vem o Luverdense, já eu falo. Chegava ali o Luverdense, vinha. Já chega ali o Lucas Mineiro. Aí Cleison. Acabou de entrar aí o Cleison. Vai pra cima ali do Lázaro. Olha o Daverson. Faz um 2 ali. Vai chegar antes. Ali o zagueirão Ian. Passa à frente, fica com ela. Sai jogando ali novamente o time do Luverdense. Tentava sair jogando. Dá um chutão pra frente. Ela vai ficar fácil aqui com o Ramon. Aqui pela esquerda. Faz um 2 aqui com o Daverson. Já Pedro Lima informa pra você. Olha o Cleison. Com a entrada do Cleison, o time do Cuiabá fica um pouco mais espetado, principalmente pelos lados, né, meu caro Pedro Lima? São dois jogadores que, às vezes, são considerados titulares do Cuiabá. Principalmente o Cleison, né? Mas o Guilherme Madruga também vinha jogando na titularidade. Então, o Madruga, com a camisa 8, entra aí no lugar do Lucas Fernandes, 18. Realmente ficou um pouco apagado no primeiro tempo. E o Isidro Pito, paraguaio, camisa 9, sai para a entrada aí do seu Cleison, 25. Portanto, duas alterações na equipe do time do Cuiabá. Olha essa bola levantada. Ela vai chegar até no Fernando Sobral. Cruzamento. Chega antes ali o camisa número 4. Eric, última tocada da bola, joga para a linha de lateral. Começa já quinto e o segundo tempo. Chegamos na marca de 1 minuto. São os primeiros minutos desse segundo tempo de jogo. Você vai acompanhando aí o primeiro jogo da semifinal entre Luverdense e Cuiabá. Ontem tivemos União 1, misto 0, né? Jogo de volta no próximo sábado, marcado para as 18 horas lá no Lutero Lopes. Falar em Lutero Lopes, um grande abraço a toda a torcida unionina, a toda a torcida colorada, ligado também, olhando, observando aí os seus futuros adversários. Ali o Leonardo vai autorizar ali a cobrança pelo lado da equipe do time do Cuiabá. Sobe de cabeça ali, afasta mais uma vez ali Matheus Santos. Você vai acompanhando através da FMF TV, conectado aí com a CBN Cuiabá 95.9. E amanhã tem Jornal CBN. Alô Camila Ribeiro, alô Pedro Panoc. Amanhã tem aí a presença do nosso querido Igor Ramos. Um abraço aí ao nosso grande deputado Beto 2x1 também, hoje em festa, né? Ele que é torcedor colorado, né? Muito feliz aí com o seu Colorado, me parece que 10 partidas invictas, né? O time do Internacional lá da cidade de Porto Alegre, mas o nosso Beto, que também é um amante do futebol e está sempre juntos, apoiando, incentivando o futebol também do Mato Grosso. Aí ele, Guilherme Madruga, aí o autor do gol Pusca de 2023. Bruno Alves trabalha a jogada mais atrás ali com o jogador que, na verdade, ali o Walter. Joãozinho na frente dele, tome bola para frente, tenta ali o Daverson. Ele vai dar aquela raspadinha, chega ali o Gilson. Muito bem no jogo o Gilson. Fazendo uma partidaça ali, o camisa 5, o Gilson. Esse é Juninho. Tenta ali o Joãozinho, mas ela vai ficar fácil. Até os braços do goleirão Walter. Você acompanha através da FMF TV. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Numa nova era de fazer futebol em todo o estado do Mato Grosso. Alô, Aaron Dresch. Sempre juntos, presentes. Apoiando aí com todo o seu staff o Campeonato Mato Grossense, que, na minha opinião, e segundo aí o próprio Lavinsky, um dos melhores campeonatos dos últimos tempos, aí o campeonato de 2024. E vem aí a segunda divisão, hein? 12 agremiações, aí toda custeada pela Federação Mato Grossense de Futebol. Como está sendo o campeonato? Olha que bola pro Cleison. Olha o pequeno Cleison mais rápido, ligeiro. Chega antes ali, mais uma vez ali o Ian. Passa à frente dele, sai jogando com elegância. Chega ali o Guilherme Madruga. Atrapalha aí, intromete na jogada. Ela vai chegar até o goleirão Samuel. E tome bola pra frente. Meio assustado o Samuel, hein? Recebe ali os aplausos do Fernando Yubi. Yubi,
Luiz Fernando Júbio, técnico interino, mas um jovem estudioso do futebol, o nosso Luiz Fernando Júbio. Ali o Ian sentiu algum desconforto, viu, Lacerda? É, estamos aqui no aguardo, me parece que o Ian acaba sentindo ali um desconforto muscular, mas está de volta. Aí ele sobe de cabeça, ela vai chegar aqui, bem rente à linha de lateral. Mais um lateral pertencendo à equipe do Dourado. Você que vai se ligando com a gente, olha, deixa o seu like, deixa o seu joinha, diz da onde que está falando, né? Nos ajude aí com a sua opinião, o seu palpite desse jogo, desse primeiro jogo, dessa semifinal, no clássico do futebol do Mato Grosso. Lá vem Dourado. Na verdade, vinha. Chegava ali o Joãozinho, chega, intromete na jogada, já sai jogando ali com o Fernando Sobral. Marcado de perto ali pelo Diego Rosa. Na experiência, ele recua até o Marlon. Aí o Marlon dá um tapa nela, busca ali o Lucas Mineiro. Joga aqui com Bruno Alves. Tenta espetar a jogada aqui com o Ramon. Opa, ela toca no Ramon ali e acaba atrapalhando, né? Lázaro sai jogando. Lá vem ele. É, mas ali na experiência, o Bruno Alves, né? Ameaçou que vinha ali pra cima, deu aquela pifada, ficou com ela. A jogada esticada lá com o Matheus Alexandre. Domina bonito ali o bom ala da equipe do Dourado. Um dos jogadores mais regulares, né, de 2023, o ano passado, o Matheus Alexandre. Fernando Sobral tenta cadenciar mais o jogo, o time do Dourado. A gente já vê o Dourado mais solto. Troca mais passes o time do Cuiabá. Joga aqui com o Bruno Alves. Aí o zagueirão vai tentando achar espaço. O Guilherme Madruga tenta fazer ali. Afunilar, vai chegar ali o Lázaro. Sobe de cabeça. Essa bola sobe e vai ficar. E os dois grandões aí, o Vitinho e o Cleison. Lázaro chega ali para ficar com ela na marca de 6 minutos desse segundo tempo de jogo. Um abraço mais uma vez a você que vai acompanhando a gente aí em todo o estado do Mato Grosso. Esse primeiro jogo aí da semifinal do Campeonato Mato-Grossense de 2023. O time do União e do Cuiabá classificaram aí. União em primeiro, Cuiabá em segundo. Ficaram aí esperando, né? E aí na classificação o Luverdense acabou derrotando a equipe do Nova Mutum. E a equipe do Misto acabou derrotando a equipe do Operário de Vazagrande. É, e aí o quadrangular, a semifinal decisiva do Mato-Grossense de 2024. Esse é Vitinho. Vitinho que entrou aí com a Belinha, né? Ô, Lázaro, me ajuda aí, Lázaro. Arrepiou tudo, Lázaro. Aí a torcida tenta aplaudir aí o Lázaro. E ali o Gandula. E entrou. O Cleison ameaçou jogar a bola no Gandula ali, rapaz. Mas tá tudo ok, tudo certo. O Gandula retardando, né? E aí o quarto árbitro vai lá dar uma dura no Gandula aqui no Passo das Emas. Aqui você não perde um só detalhe. 7 minutos. Segundo tempo, já estamos com os refletores, já é noite aqui no Passo das Emas, na cidade de Lucas do Rio Verde. Uma das cidades bacanas para se viver em todo o estado do Mato Grosso, aí a nossa querida Lucas do Rio Verde com um IDH muito, muito bom, né? Está entre aí os 10 melhores do Brasil. Ali vem para fazer ali o levantamento, vai chegar ali o Marlon. Afasta o perigo, ela chega até os pés ali do Fernando Sobral. Gira. Pra lá, pra cá, tenta fazer o lançamento, tenta ali buscar o Cleison. Olha o Cleison, entrou querendo o jogo, olha o gol! Gol! É do Douradão! Num lançamento de Fernando Sobral, você vai acompanhando o replay. Se atrapalha ali o zagueirão do time do Luverdense, até porque o Cleison partia em velocidade. Aquela cabeçada marota ali pro Rico até o Samuel e ela carinhosamente vai mansamente lá dentro das redes, acompanhando o replay. Um chutão, e infelicidade, né, do zagueirão. Vibra a torcida, raça cuiabana, cuiabaia, a fúria, a pequena torcida cuiabanista vibra aqui no Passo das Emas. E o gol do time do Dourado. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, como um líbero, né? O Fernando Sobral lá de trás fez um lançamento lá pra frente e ainda fora da meia lua da grande área, o Ian tentou o recuo ali de cabeça e pegou o goleiro Samuel desprevenido, né? Tinha o Cleison ali numa pressão, mas o Ian foi muito infeliz nessa jogada, acabou cabeceando em direção ao gol e fazendo 1-0
para o adversário, né? Aos 8 minutos aí desse segundo tempo, um jogo sem muitas chances claras de gols, acaba saindo um gol contra aí do Ian e não teve felicidade nesse lance. Eu te pergunto para você, Pedro Lima, eu e toda a torcida, com certeza, que está nos acompanhando nesta já noite de domingo, noite boleira para o futebol do Mato Grosso, como que fica aí o panorama do jogo? Agora inverte, né, totalmente, até porque o Dourado sai na frente e aí o time do Luverdense fora de casa tem que sair para jogar agora. Eu acho, Lacerda, que nesse início de segundo tempo o Cuiabá já mostrava ser um pouco mais inteiro, né? Ficava com mais posse de bola, o Luverdense não conseguia ocupar muito o campo de ataque, o Cuiabá já estava ali com uma situação talvez um pouco mais controlada, né? Tentando as iniciativas, mas não tinha uma criação tão boa. Aí com esse chutão, uma pressão ali do Cleison e o primeiro gol, o Cuiabá vai agora jogar no erro do Luverdense, que vai tentar sair para o confronto, tentar buscar esse empate e aí pode ter alguns contra-ataques perigosos aí da equipe do Cuiabá, que é muito qualificada. Como esse, olha só, Cleison, Guilherme Madruga, cruzamento, Madruga, olha só ali o Daverson. E ele faz a festa junto com a torcida cuiabanista ali. Acabou furando, a torcida vaiou de um lado, a torcida cuiabanista vibra do outro lado. 1-0 Cuiabá, 1-0 Dourado, gol contra aí na infelicidade do zagueirão Ian. Camisa número 3 da equipe do time do Luverdense. Como já disse o próprio Pedro Lima, o time do Luverdense tem que sair pro jogo. E é isso que faz. Fidelis, ele gira toda a jogada lá do outro lado, busca ali o lateral, o camisa 62 ali, o Matheus Santos. Improvisado zagueiro, improvisado ali na lateral esquerda. Fidelis tenta fazer o giro ali. O camisa número 8, Fidelis, que é muito bom de bola, estica toda a jogada aqui com o Lázaro. E o Lázaro vem para fazer o cruzamento, aparece ali Bruno Alves. Intromete na jogada, toca de cabeça, essa bola vai chegar até o Lázaro novamente. Insiste, persiste, acredita, vai para cima o time do Verdão do Norte. Pra cara de 1-0, vai vencendo a equipe do time do Cuiabá. Como já disse o próprio Pedro Lima, com a entrada do Guilherme Madruga e também do Cleison, ficou mais ofensivo o time. Olha, olha só, Joãozinho vai empatar o jogo para fora. O Joãozinho vai atormentando ali o sistema defensivo, o pequeno Joãozinho. Olha só o que ele faz. Olha só o que ele faz ali, tentou ali uma meia puxada. Já conseguiu fazer gol de bicicleta o Joãozinho esse ano, hein? Tentando o nono aí. Me ajuda aí, Pedro Lima. Tem muito recurso, né, o Joãozinho, né? A bola quase perdida ali, sem ângulo, de costas pro gol. Ele consegue uma puxada nela. Quase surpreendeu ali o goleiro Walter. E o Cuiabá automaticamente, depois do gol, abaixou totalmente suas linhas, né? Ficou ali todo recuado. E numa bola aérea, brigada ali dentro da área, o Luverdense consegue criar uma grande chance. Mas sabe o que estava faltando? Deve ser um churrasquinho, né, Lacerda? Do Ian com o Samuel, né? Faltou comunicação ali depois do lançamento do Sobral. Faltou um churrasquinho também para esse entrosamento aí. Olha o lançamento, tentava ali o Derek Lacerda, mas chega antes ali o Samuel. Desta feita, providencial, fica com ela, já sai jogando com o Gilson. Teve tempo, né, Lacerda? Churrasco é importante. Classificou, teve uma semana, né, para vir para a Semi, né? Podia fazer, né? Arrozinho, vinagrete, pá. Pô, coisa linda. Aquela resenha, uma música saudável. Bom demais. Aí o Pedro Lima sugerindo, Diego Rosa. Trabalha a jogada mais atrás aqui, busca ali o camisa número 7, ali o Vitinho. Para um lado, para o outro, ele tenta buscar espaço ali para cima do Ramon. Bem na marcação, Ramon consegue jogar para a linha de fundo, é escanteio. Ganha dramaticidade, na verdade, o jogo na marca de 13 minutos. O jogo fica mais elétrico, meu caro Pedro Lima. Tem escanteio. Agora o Luverdense tem que buscar o prejuízo, né? Buscar aí, no mínimo, um empate dentro de casa. Vem novamente ali o camisa 10, ali, Diego, levantamento, sobe de cabeça, ela vai ficar fácil ali. Toca nas costas. É novo escanteio. Fala aí, esquinado, um abraço aí ao grande Pedro Panock. Amanhã tem jornal CBN, né? Você vai saber tudo o que aconteceu no final de semana aí do futebol do Mato Grosso, pelos campeonatos regionais aí, campeonato carioca, campeonato paulista, tudo isso amanhã na CBN Cuiabá com a nossa querida Camila Ribeiro, Pedro Panock, e amanhã com a presença do nosso querido Igor Vinícius Ramos. Vai se ajeitando ali para fazer a cobrança ali o time do Luverdense. Marca de 14 minutos. Já é noite aqui em Lucas do Rio Verde. Passa por todo mundo. Olha só, tentava chegar Diego Rosa. Walter. Mas ali o árbitro já havia marcado ali impedimento, né? E o Walter, é só tiro de volta?
e o Walter fica sentindo. Você acompanha no replay? É, o Walter dá uma esfriada ali no jogo, porque o Luverdense, depois que sofreu o gol, foi para cima do Cuiabá, ganhou aí um escanteio, teve desvio, o Diego Rosa ainda conseguiu chegar nela ali na pequena área, disputou ela com o Walter, e aí o Walter teve um choque ali com o jogador, ganha alguns segundinhos aí nesse segundo tempo, que tá 1-0 pro Cuiabá, né? Uma infelicidade ali do Ian, até fez um gesto ali agora pro Samuel, o Samuel respondeu na boa, mas faltou uma comunicação, né, entre os jogadores nesse lançamento aí do Sobral. Quem passou por aqui é o craque Rubinho Rocha, ídolo do Luverdense, né, camisa 10. Saudade do Rubinho, hein? Bem, jogava demais, muito. Na bola parada, então, coisa linda na armação, camisa 10 nato. Um abraço, Rubinho, canhota de ouro, tamo junto. Grande Rubinho, um grande abraço, tá nos acompanhando também, torcendo aí pro time do Luverdense. Também o Ronei Rodrigues, tá com a esposa dele, a Ana Elisa, lá em São Mateus, VG. Um abraço aí a toda a nossa querida Várzea Grande. Aí o grandalhão Derek Lacerda, ali o Papalégua já estica a jogada aqui com Guilherme Madruga. Aí seu Cleison, pede, recebe, vai encarar a marcação ali do Lázaro. Balança o esqueleto, toca ali no Guilherme Madruga, chega ali mais uma vez ali para fazer o corte ali o jogador do time do Luverdense. Olha o Fidelis, toma em lançamento, chega antes ali o Marlon. Perfeito, Ramon. De cabeça ele acha ali o Fernando Sobral, que não tem o domínio da bola. Aí o Gilson, a jogada esticada lá pela esquerda ali com o Matheus Santos. Um abraço aí ao nosso grande Paulo Augusto. Dinheiro não cai do céu, é, mas pode vir do sol, gente. É, Infinity Solar. Um abraço mais uma vez aí ao Paulinho, ao José Góes aí da Infinity Solar. Olha que bola marota ali pro jogador, na verdade ali o Eric, marcado de perto ali pelo Daverson. Ele faz o giro, busca aqui novamente aqui o Ian. O Luverdense vai adiantando as suas linhas, vai aumentando o sarrafo. Ontem tivemos União 1, Misto 0. Vocês acompanharam através da TV Centro América. Lá vem Vitinho. Olha o cruzamento, passa por todo mundo, vai chegar do outro lado ali com o Fernando Sobral. Um abraço aí ao Flávio Santos, toda a galera aí da Centro América que ontem fizeram uma grande cobertura. Derek Bueno, Gabriel Barros, todo mundo aí nos acompanhando também. Um abraço aí ao nosso querido diretor Flávio Santos. Foi na conta, Flávio Santos. Aqui tá 1-0, vai vencendo o Dourado. Ali ajeita a jogada ali, o Gilson gira toda a jogada aqui com o zagueirão Ian. Ele já ultrapassa a linha divisória do gramado. Busca ali o Lázaro. Gira toda a jogada novamente Ian. Tem próximo a ele ali Fidelis. Pede e recebe. Gira a jogada de um lado do outro. O time do Cuiabá marca ali atrás. E ali deixou o braço o Fidelis, né? Deixou o braço o Fidelis, o Leonardo Lorenzato. Muito bem na partida. Marca ali uma falta. E sobra ali um cartão aí, não sei, no bolo. No... Me ajuda aí, Pedro Lima. Ali o Guilherme Madruga, né? Guilherme Madruga levou um cartão amarelo ali. Acho que na hora da falta deve ter feito alguma reclamação. E sobrou a mão ali do Fidelis, mas não foi com maldade, né, pro rosto do jogador do Cuiabá. Cuiabá que tem um pouco de pressa para cobrar, mas tá ganhando de 1-0, hein, Lacerda? Verdade. Aí Pedro Lima, já é noite aqui em Lucas do Rio Verde. Tem gente. Opa, e muita gente nos acompanhando já nesta noite de domingo, esse clássico do futebol do Mato Grosso. Sabrina Costa Silva, obrigado pela participação. Joãozinho é flamenguista e Real Madrid, mas hoje está torcendo para o Cuiabá. Tá aí o Joãozinho. Não é o Joãozinho atacante do Luverdense, mas tem pergunta sobre o Joãozinho, né? O Denis Mendes perguntando quantos anos tem o Joãozinho, uma boa oportunidade aí talvez pro Cuiabá. Olha aí, o torcedor querendo o Joãozinho no Cuiabá, que ele tem 30 anos, né? A gente sempre informa isso aqui através da FMF TV, né? E tem mais gente aqui falando, ó, cabe no Misto, cabe no União, que vão disputar a Série D também. É, com certeza o Joãozinho deve estar tendo algumas propostas, né? Artilheiro do estadual. Artilheiro do Estadual 2024, um dos melhores campeonatos dos últimos tempos. Custeado toda pela Federação Mato Grossense de Futebol. Alô, Aaron Dresch. É nessa nova era. Diz aí, Pedro Lima. Presença importante aqui também do presidente do Luverdense, o Aloysio Bassani, parabenizando a FMF pela transmissão. Ele que está em viagem, não conseguiu estar presente aqui hoje, mas acompanhando aí pela FMF TV, parabenizando a nossa transmissão e as palavras também, né? Do Elmute, do César, que participaram conosco aqui no intervalo. Coisa linda, presidente. Lá vem em velocidade ali o time
do Verdão do Norte. Ali a presença do Matheus Alexandre cada vez melhor, né? Ganhando aí força, ganhando aí minutagem aí com certeza para os campeonatos que virão pela frente aí, pelo lado da equipe do time do Cuiabá. O Luverdense fica ali com a lateral, vem ali Matheus Santos. Um abraço ao presidente do Luverdense, nos acompanhando também aí, longe, mas bem de pertinho com a sua torcida. Aí o chute! E essa bola toca ali na rede, mas pelo lado de fora. Assustou todo mundo, rapaz. Menos nós, né, Pedro Lemos? Nós estamos ligados no lance, rapaz. É, aí a gente vê no replay, né, a finalização que foi rasteira, com muita força, e bateu ali na rede pelo lado de fora, né? O Walter parece que tocou ali na trave, sente algumas dores, vai segurando um pouco o jogo o Walter, né? Depois do gol do Cuiabá, o Valtão tá segurando um pouco ali nas jogadas. Quando vem alteração no Luverdense, né? O Alex Barros, camisa 18, tá vindo pro jogo. Alex Barros, né? Alex Barros, camisa 18, no lugar aí do Juninho, 11. Tá certo. Alex, aqui, rapaz, tá... Nós estamos no meio da galera, rapaz. Nos narra gol, né? Mas aqui Alex Barro, vem pro jogo daqui a pouquinho com a camisa número 18, já está em campo. Ali sai jogando novamente o time do Cuiabá, trabalha a jogada aqui com o Ramon. Tome lançamento. Olha o Derek Lacerda, vai dentro da grande área. Sai antes Samuel, o goleirão, o guapo da equipe do time do Luverdense. Chegamos à marca de 21 minutos. Já é noite aqui em Lucas do Rio Verde. Você vai acompanhando aí o primeiro jogo entre Luverdense e Cuiabá, válido pela semifinal do Campeonato Mato Grossense, edição 2024. Aí o Alex, acabou de entrar, Vitinho, rabiscador, bem ali na marcação ele, Guilherme Madruga, mas o Vitinho insiste, persiste, acredita, toca ali no Lázaro, recebe Fidelis. Aí ele dá uma brecada no jogo, gira a jogada mais atrás, busca aqui o Ian. De Ian para Eric. Recebe ainda no seu sistema defensivo a jogada entortada lá pela esquerda ali com o Matheus Santos. Já dá um tapa nela, gira novamente Matheus Santos. Busca ali a jogada com Gilson. O Gilson que com certeza é uma das peças-chave desse time do Luverdense. Ali o Marlon. Não quis brincadeira, joga sério, joga para a linha de lateral. Ele toca já no Joãozinho, já dentro da grande área o Joãozinho. É muito rápido, é ligeiro. Ele gira a jogada aqui com o Lázaro. Olha o Lázaro, tenta ali o domínio da bola, não consegue, ela vai ficar no Cleison. E o Cleison corre bastante, rapaz. Ajuda ali, dá uma escorregada, mas ali ele vem pro lançamento aqui pro Daverson. Chega antes, Ian. Intercepta, fica com ela, sai jogando com o Gilson. Você vai acompanhando aí Luverdense e Cuiabá. Por enquanto o Douradão vai vencendo por 1-0. Gol contra, né, do jogador Ian. Uma infelicidade, ele tenta atrasar e acaba não conseguindo ali a trajetória da bola. Ela vai endereçada ao gol. 1-0 Dourado, 1-0 Cuiabá. Para cara de 1-0, você vai acompanhando. Enquanto isso, a torcida do time do Luverdense vai fazendo a festa aqui nos Passos das Anjos, superlotando as dependências das arquibancadas nesta tarde, já noite de domingo. Campeonato Mato Grossense. Que é coisa linda. Gira a jogada novamente aqui com os dois zagueirões da equipe do time do Luverdense aqui. Esse é Ian, o autor do gol contra. Ele tenta achar espaço, busca Lázaro, sempre aqui pela direita. Vitinho tenta fazer o cruzamento. Chega antes, o Cleice entrou muito bem na partida, hein? Já Pedro Lima fala. Essa bola tá lá no Alex, chute! E ela toca no Cleice novamente e vai se perdendo pra linha de fundo. É escanteio, o Luverdense acelerou, adiantou as suas linhas, elevou o sarrafo e vai com tudo tentando o gol do empate, meu caro Pedro Lima. É, tenta buscar a reação. No início do segundo tempo, o Luverdense ficou um pouco acanhado, né? E aí o Cuiabá ficou mais à vontade. Conseguiu esse gol, mas o Luverdense agora tenta apertar aí para buscar o empate. Agora uma finalização muito torta ali do Fidelis, que tá buscando o jogo, viu, Lacerda? Tá participando, tá indo na linha de fundo, tá tabelando, já é a segunda finalização dele de fora da área. Muita gente aqui aparecendo também no WhatsApp, né? Pedindo para mandar um abraço. É, o WhatsApp do nosso querido Pedro Lima tá verdinho, rapaz. É, muito.
E o Evaristo Pisa deu uma bronca ali no Fidelis, ele tentou justificar. Todo mundo queria essa bola cruzada dentro da grande área. Novamente aí no detalhe o Fidelis. Olha a recuada. Olha o Derek Lacerda partir em velocidade. Houve uma, queria uma obstrução ali do, jogador, do zagueirão Ian. Mas aí o Leonardo bateu na massa, bateu na massa. Bateu. Segue o jogo. Uma trombada, né? Ali o Alex entrou para rabiscar o jogo. Isso é Gilson. Tenta fazer o levantamento, já busca ali o Diego Rosa. Aparece mais uma vez ali o Bruno Alves. Fica com ela, toca no Matheus Alexandre. Tenta o lançamento ali pro Papalégua, Derek Lacerda. Olha que velocidade de passadas largas. Ele dá uma olhada de um lado, do outro, e aí... A falta veio e vai pintar mais um cartão amarelo ali pro jogador do time do Luverdense, desta feita pro Matheus Santos. É isso mesmo, Pedro Lima? É isso mesmo. Agora sim o Derek conseguiu tirar um cartão do Matheus Santos, que levou o corte ali na linha de fundo e cometeu a falta. Falta pro, numa jogada promissora ali do Derek, cartão amarelo pro camisa 6 do Luverdense. Agora ele vai lá, ajuda o Derek a se levantar, faz o fair play, porque a disputa entre os dois está muito boa. E literalmente o Papalégua, né? A jogada do Derek Lacerda. Ele muito no ar esticou a perna ali, conseguiu dar o toquinho, sair em vantagem no marcador. Cuiabá volta a ter uma chance na bola parada. Daqui a pouquinho eu falo do Cleison Lacerda, porque o técnico Evaristo Pisa vai preparando ali mais algumas alterações na sua equipe. Parece que vem mudança dupla. Enquanto isso, o Walter veio aqui, bem próximo ao banco de reserva, pedir água. É, já encheram ali o garrafão pro nosso guapo. Olha o Fernando Sobral, cobrança, levantamento, subiu de cabeça, afasta novamente ali, bem colocado ali o Samuel. Essa bola esticada aqui pro Joãozinho, Ramon chega, intercepta, fica aqui com o Cleison. Um abraço a você que está na rodagem nos acompanhando através da CBN Cuiabá. Alô Chico Show, tá ligado com a gente, alô Mirandinha. Tá no Cristo Rei, parceiro aí de Guima Fonseca. E tome levantamento. Chega mais uma vez ali, faz o corte ali, os jogadores da equipe do time do Luverdense. Fernando Sobral, bem no jogo o Fernando Sobral, hein? Muito bem no jogo o Fernando Sobral. E ali o Fidelis chegava, e aí o Luverdense, o Evaristo Pisa vem com duas alterações. Me ajuda aí, Pedro Lima. Bora lá então, Lacerda Sintra. Camisa 17, João Vitor entra no lugar do Matheus Santos, esse que acabou de sofrer o cartão amarelo. Já sai lá pelo outro lado de campo, aplaudido lá pelo torcedor. Entra o João Vitor, 17. E vem também o camisa 22, Nico Rangel. Nico Rangel vai para a vaga do Diego Rosa. Camisa 10. Três alterações, né? Três alterações aí na equipe do Luverdense já. Verdade, entrou o Alex, entrou o João Vitor e agora o Nico Rangel, camisa número 22, vai tentar aí o gol do empate o time do Luverdense. Passou aí o Ramon, no detalhe para você, ele sinaliza que vem pro cruzamento, aparece o Samuel. Chega mais uma vez Samuel para fazer ali o corte, essa bola levantada, passa por todo mundo, o Davidson ficou meio agitado ali, não gostaria do cruzamento melhor. Tá na bronca o Deverson, né? Tá irritado, não tá recebendo nenhuma bola boa ali pra tentar a finalização. Tá até agora reclamando aqui com o Ramon. E eu aproveito pra mandar um abraço lá pro Robson, pro Renan e pro Wilson. Estão lá no Cristo Rei, em Várzea Grande, acompanhando a FMFTV. Quem tá ligado com a gente é o nosso querido Padilha, o melhor lanche da capital. Tá na tela grande o Padilha, curtindo aí o jogo entre Cuiabá e Luverdense. Alô, Padilha! Um abraço ao nosso craque Joyton também, né? Fera também do rádio. Valeu Padilha, valeu Joyton, toda a família Padilha, só gente boa. E aí o Tonho tá dando aquela moral gigante, né? Tá exagerando, disse que Pedro e Lacerda, os populares, Silvio Luiz e PVC de Mato Grosso. Aí exagerou, hein, Tonhão? Deu moral pra gente aí com as referências. Obrigado, Tonho do Peixe, torcedor do Dourado. Olha o Fernando Sobral, velocidade do Sobral. Já esticou a jogada com o Cleison. Lá vem seu Cleison. Ô, Cleison, mas aí foi muito forte, Fernando Sobral. O Davidson fica na bronca. Queria essa bola pra ele. Me ajuda aí, Pedro Lima. Ali foi esticada demais pro seu Cleison, mas Cleison que entrou muito bem na partida, Lacerda. Acho que o Cleison, ele é um jogador que ainda vai retomar essa titularidade no Cuiabá. Ele perdeu essa titularidade, no meu ponto de vista, naquele jogo contra o Misto, né, no Dutrinha, um campo bem dificultoso, ele não teve uma boa atuação, aqui contra o Luverdense. Lá vem o Luverdense novamente ali, a presença firme e forte ali do Ramon,
para cortar e jogar para a linha de fundo e escanteio. Aqui contra o Luverdense ele também não fez uma boa atuação no primeiro turno, na primeira fase, e o Derek Lacerda entrou bem nos jogos, no lugar do Cleison. Acabou ganhando essa titularidade, mas acho que o Cleison é um jogador de alto nível, muito acostumado com Série A e provavelmente traz mais qualidade, mais jogada individual para o ataque do Dourado. Provavelmente vai brigar por essa titularidade aí na temporada. Também concordo com você. Enquanto isso, você vê no detalhe ali o Fidelis, camisa número 8 aí, capitaneado aí pelas câmeras da FMFTV. Levantamento, sobe de cabeça, olha quem tava lá, Deiverson. Pra lá, pra cá, novamente ali, é novo escanteio ou falta. Só tiro? Marcou falta. Enquanto isso, o Douradão vem aí com duas alterações. Quem entra, quem sai, Pedro Lima? Vamos lá, dois atacantes no Cuiabá. Vem o Eliel, camisa 11, e o 19, Luciano Gimenez, o argentino. Duas alterações aí sendo preparadas pelo técnico Luiz Fernando Yubel. E parece que vem mais um, né? Chamou ali o Riquelme. Riquelme também já vem aí pro baile. Que bom ver novamente aí o nosso craque Riquelme voltando aí. Enquanto isso, tem jogador do Dourado caído, né? Ramon, né? Sentiu o Ramon e aí o Yubel já chamou o Riquelme para fazer aí todas as alterações, né? Já tinha entrado o Madruga, o Cleison, agora vem Riquelme, Eliel e Luciano Gimenez. Daqui a pouquinho vai subir a plaquinha para a gente confirmar quem vai descansar pelo lado do Cuiabá. Cuiabá que tem calendário cheio em 2024, né? O técnico Luiz Fernando Yubi, com certeza sabe disso, tem aí o elenco recheado com muito bons jogadores, vai mexendo no time. Marca de 31 minutos. Um abraço mais uma vez a você em toda a nossa querida Baixada Cuiabana. Você que está aí nos barzinhos, você que está aí nas distribuidoras. É na tela grande acompanhando o jogo de futebol entre Luverdense e Cuiabá. Alô você, Pedro Lima. Ele é o 11, sai 22, Derek Lacerda. Anota aí, Lacerda, me ajuda aí. É, vem aí também o Riquelme, 20. Opa, alguém pediu para esperar. Riquelme, 20. No lugar do 23, Ramon, né? O Eliel meio que voltou aqui pro lado de fora, acho que para, né, refazer essa alteração. Mas é o Derek Lacerda mesmo, 22, que vem vindo ali para sair de campo. O Gilson empurra ele, ele dá uma enrolada para sair de campo. O Ian também, né, faz pouco caso ali do Derek. O Leonardo Lorenzato vai ajudando ali também o atacante a sair de campo. Ele discute ali com o membro da comissão técnica ali, o Marcos Antônio. Faz uma graça ali para sair de campo o Derek Lacerda. Foi só duas mudanças, né, Lacerda? Derek, na verdade, o Eliel... Não, são três alterações, né? Luciano Gimenez não entrou. Ah, tá. Voltou ali pro banco. Duas alterações. Eliel e Riquelme no lugar de Ramon e Derek. Tá ligado, hein, Pedro Lima? Tá lá aniquilar o garoto Pedro Lima, rapaz. Garoto porque só tem 35 anos esse menino. Filho da dona Margot. Fora o gato, né? Boa, Pedro. Chegamos à marca de 32 minutos. O Cuiabá vai vencendo por 1-0. Vem novamente ali o arremesso. Joga pra dentro da grande, sobe de cabeça, afasta o perigo parcialmente ali os jogadores do time do Leque. Um abraço aí a galera em Chapada dos Guimarães. É, vem aí o Chapadense, o Chapada, né? Representando aí na segunda divisão. Um abraço a galera em Poconé, Rosário Oeste. Um abraço aí ao nosso querido Everton Moreno. Tá ligado na tela grande, hein, Everton Moreno? Me ajuda aí, cara. Acompanhando aí o jogo entre a equipe do Luverdense e a equipe do Cuiabá. Já é noite de domingo aqui no Passo das Emas. Cidade de Lucas do Rio Verde. Enquanto isso, o telefone do nosso querido Pedro Lima está verdinho aqui. Com muita gente nos acompanhando, querendo aquele abraço, querendo aquele alô. Sintam-se abraçados aí, a todo mundo nos acompanhando nesta noite de domingo. Às vezes fica difícil, né, mandar abraço para todo mundo, mas a gente agradece essa audiência muito qualificada nesta tarde, noite de domingo. Bola só quer ficar ali daquele lado, hein, Lacerda? Não pois sai mais ali da lateral esquerda do Luverdense. Sobe de cabeça, afasta ali o Lucas Mineiro. Lá vem Joãozinho, lá vem o artilheiro do campeonato.
Olha o rabiscador, Joãozinho. Ela toca ali no Fidelis, que luta muito o Fidelis, diga-se de passagem. Esse é o Gilson. Fidelis, o gladiador aí, né? É, do meio campo do Luverdense. Gostei do gladiador. Olha o Riquelme, já chega ali na sua primeira... Que isso, hein, Riquelme? Já mostrou o cartão de visita, Riquelme. Que cartão de visita. Mais um. Agora foi na bola. É, a galera chegando junto, né? Querendo aí a posição, Pedro. Você vai acompanhando aí através da FMFTV. Alô, você que vai estar na rodagem aí na capital, acompanhando a CBN Cuiabá. Mais uma vez chega ali o Marlon. Perfeito. Partidaça faz o Marlon, hein, Pedro Lima? Ah, um senhor ali da zaga do Cuiabá, né? Bem participativo, indo nessa primeira bola, chegando junto. Muito bem o Marlon desde a temporada passada, né? Eu acho que foi uma temporada perfeita do Marlon em 2023, talvez a melhor da sua carreira, e vai começando o ano muito bem em 2024. Um abraço aí ao nosso diretor Lúcio Júnior. Sempre atento, né? Aqui às transmissões. Olha só, Joãozinho! Me ajuda aí, Pedro Lima. Olha essa bola marota. Por pouco não pinta um golaço do Joãozinho. Quando a gente fala que ele tem recurso, não é à toa, né? O cruzamento ali do Fidelis, ela foi lá no segundo pau. O Bruno Alves não conseguiu tirar de cabeça, né? Era dele. E o Joãozinho, olha lá, bebeta, hein? De voleio. Conseguiu aí um desvio e é novo escanteio. Lembrou Bebeto. Menos, Pedro, menos. Me ajuda aí. Olha só o levantamento. Essa é do Walter. Lá no segundo andar, aí não dá rebote, fica com ela. A torcida do Dourado que acredita muito aí nesse ídolo já do time do Cuiabá. Esse é Riquelme. Aí o garoto lá do Praeirinho. Passadas largas, Riquelme. Que é jogo, Riquelme. Olha só. Daverson. Olha o Cleison. Lá vem o rabisca. Olha o Daverson. Pediu, já pisa dentro da grande área. Mas ali perfeito. A leitura ali do Eric, né? Pra fazer o quarte pelo lado da equipe do time do Luverdense. Escanteio, Pedro, mas só lateral. Lateral. Só lateral. Já vai se apresentando ali o Riquelme. Me ajuda aí, Lacerda. Me ajuda aí, Pedro Lima. Riquelme no detalhe pra você. Aí o garoto lá do Praeirinho. Com certeza, mais um cuiabano nos dando orgulho pra todos os matogrossenses. Já teve na seleção brasileira aí. Olha o Daverson. Domina bonito ali o Deivinho. Ele gira de um lado do outro, busca Riquelme, troca passes o time do Dourado. Aí Cleison vai encarar a marcação do Lázaro. Rabisca ali a jogada, faz um 2 ali com o Daverson. Arbitragem manda que segue o lance lá vem do Verdense. Olha o Vitinho. Passadas largas, já gira com o Jozinho. Olha o Joãozinho. Velocidade é toda a prova, ele gira toda a jogada lá do outro lado, já busca ali o jogador Nico Rangel. Aí não consegue aproveitar ali o camisa 17. O João Vitor. Mas houve um desvio, é novo escanteio, vai se apresentando ele, Fidelis. Não desiste, né, o Luverdense. Eu gosto muito dessa criação ali de Vitinho e Joãozinho, né? São rápidos, sabem o que fazem com a bola. Muito bem colocado. Olha só, passa por todo mundo. E olha só, quem chegava era o Nico Rangel. Enquanto isso, o Evaristo Pisa vem com mais uma alteração. Vai tentando de tudo, Pedro Lima. É, vai tentando mexer na equipe, o Luverdense até melhorou, né? Consegue aí alguns contra-ataques, o Fidelis muito participativo, esse cruzamento novamente foi dele, passou ali perto da trave esquerda do Walter e vem para sua última mexida, né? O técnico Evaristo Pisa para tentar surtir algum efeito, buscar aí o gol de empate. Bem colocado pelo Pedro Lima, vem aí o camisa número 15 daqui a pouquinho, olha o Lázaro. O Eliel partia em velocidade... O Lázaro atropelou o camisa 11 Eliel ali, mas vai lá, pede desculpa. Esse é o futebol, tem que existir isso, o fair play. Mas mesmo assim ele leva cartão amarelo, Pedro Lima. É, ali apontou o cartão amarelo ali, até bem próximo do Fidelis. Mais uma falta do Lázaro. Aí mais uma bola parada para o Cuiabá aqui do lado esquerdo agora, né? Teve poucas chances aqui por esse lado o Cuiabá. É, conseguiu mais faltas lá pelo lado direito. Aqui do lado esquerdo agora, o Cleison nela para bater fechado. Se ajeita ali o Cleison. Aí o seu Cleison. Alteração. Tem alteração no time do Luverdense. Iago, camisa 15, no lugar do Lázaro, que acabou de receber o seu cartão amarelo. Inteligentemente, o Evaristo tira aí o Lázaro. Já com cartão amarelo, até porque pode levar aí o segundo e aí ficar, desfalcar o time do Luverdense. Aí o Cleison vai tomando posicionamento para fazer a cobrança. Chegamos à marca de 39 minutos. Você vai acompanhando direto aqui da cidade de Lucas do Rio Verde. Olha o Cleison, o levantamento, ela passa por todo mundo.
Essa bola viaja, mas se perde pra linha de fundo. Alô, você, Pedro Lima. Tem que sair do gol, Samuel. Essa aí, né? Pode deixar passar ali na frente não, hein, Lacerda? Padilha respondeu. Da outra vez que ele saiu, ele levou o gol. Olha o Padilha. Tá ligado, hein, Padilha? Um abraço, Padilha. Agradecer o Padilha mais uma vez, o Tonho do Peixe aqui com a gente. Mandar um beijo especial para Stephanie Varela. Tá acompanhando a transmissão lá direto de Cuiabá. Um beijo para você. Um abraço, Stephanie. Olha o time do Luverdense. Pressão total. Passa por todo mundo. Chega Riquelme. Ali ela vai chegar até ali os pés do técnico Evaristo Pisa. O Luverdense não desiste. Time valente, de camisa pesada, de camisa que enverga, varal, vai pra cima. Inverte toda a jogada. Não teve o domínio da bola ali o João Vitor. Ela vai se perdendo pra linha de fundo na marca de 40 minutos. Aguenta, coração. Você vai acompanhando aí todas as emoções desse primeiro jogo entre Luverdense e Cuiabá. Válido pela semifinal do Campeonato Mato Grossense. Diz aí, Pedro Lima. Lacerda, trazer mais alguns amigos que estão na participação. Um abraço especial aqui pro professor Marcos Birigui e também pro filho dele, o Marcos Menali, pai e filho, né, de novo na segunda divisão, para tentar o sétimo acesso. Estão em Sorriso e acompanhando a FMF TV. Ó, informação aí, Birigui e Menali juntos de novo aí na segunda divisão. Abraço, professor. Esse gostava de fazer um churrasquinho, né? Unir a rapaziada. Esse sabe entrosar o time, esse, né? Esse sabe. Um abraço, professor Marcos Birigui. Ao gente, seu boa. Filho. Rapaziada da melhor qualidade aí. Isso não pode ficar de fora do futebol do Mato Grosso. Tem história. Abraço também pro Dito Campos e pra esposa dele, a Ariane, os filhos Heitor e Isabela, aqui na FMF TV. Evandro Ligeirinho, tá em bom sucesso. Que isso, hein, Evandro? Tá bem, hein? Bom Chegou, sucesso. Evandro. Aquele peixinho tá junto com o Lucas, torcedor do Cuiabá. Um abraço também pro Pedro Panocchi, nosso parceiro da CBN, tá acompanhando aqui a transmissão. E também pro meu parceiro, doutor Thiago Saragiotto, acompanhando a FMF TV junto com o sogro José Pareja e a esposa Marina, grandes amigos também de muito tempo. Um beijo especial para vocês. Olha o Iago. Se livrou, olha só, Joãozinho tentava chega antes ali. Mardo mais uma vez providencial. Fala em Ligeirinho, um abraço aí ao nosso querido Evandro Ligeirinho, torcedor do Alvinegro. Já mandou um recado aqui. Ó, eu acredito, hein, cara. Tô acreditando que vai ser diferente no próximo sábado. Um abraço, Evandro! E o Davidson vai sair para dar lugar ali ao argentino Luciano Gimenez. É isso mesmo, Pedro Lima? Agora sim. Agora o argentino vai pro jogo. Camisa 19, Luciano Gimenez, no lugar do 16, Davidson. Informação do nosso querido Pedro Lima. Marca de 42 minutos. Um abraço a toda a galera nos acompanhando em todo o estado do Mato Grosso. Você na Baixada Cuiabana. É o Campeonato Mato Grossense. Talvez um dos melhores dos últimos anos. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Sempre com um passo à frente aí. Uma nova era do futebol do Mato Grosso. Já levantou bandeira ali. Do outro lado, levantando o bastão, marcando ali uma falta. Ou na verdade uma saída. Na verdade uma falta. Sai jogando o time do Luverdense. Tem pressa ali o Fidelis. O Fidelis é o cara que roda ali o peão no meio de campo. Já ultrapassa a linha divisória do gramado ali o jogador Ian. Ele estica toda a jogada do outro lado. Lá vem Luverdense. Mas meio atabalhoado, não consegue ali. Essa bola recuada até o zagueirão Marlon. Esse é Lucas Mineiro. Passadas largas, vem Lucas Mineiro, vem tentando aqui o lançamento para ele. Marlon, se pegar pode pintar coisa boa. Olha só, Riquelme, que passada do Riquelme. Pediu, recebeu, tá dentro da grande área. Vem pro cruzamento, aparece, ele volta novamente ali no jogador, na verdade, o Luciano Gimenez. Perfeito a passada ali, fez o overlap, né? O nosso jovem Riquelme. Tá voltando a sua forma, me ajuda aí, Pedro Lima. Tá bem o Riquelme, tá de volta aí, né? Nessa oportunidade no lugar do Ramon, tem que mostrar serviço, Lacerda. Tem que mostrar serviço. E ele e o Cleison já se conhecem, né? Já fizeram uns churras, né? Certeza. Estão entrosados aqui, jogaram muitos jogos, né, pelo lado, junto aí, Cleison e Riquelme. Você vai acompanhando aí o Campeonato Mato Grossense. De um lado do Luverdense, que já teve aí um dia
É, jogador como Everton Perereca, o próprio Gilson que está jogando, né? Fernando Orelha, Bogé, praticamente os mesmos jogadores também que já defenderam as cores do time do Cuiabá. Ali uma falta, Pedro Lima. Braga. Boa lembrança. Parceiro Braga. Aí o Pedro Lima também, lembrando os bons jogadores. Tozinho. Tozinho, rapaz. Foram onde campeões. Onde, né, andará Tozinho? Tá pescando, né? Com certeza. Amante de uma pescaria. Grande Tozinho, aquele abraço, querido. Sai jogando mais uma vez o time do Luverdense. Lá vem o Verdão do Norte. Olha o levantamento, Walter, na sua experiência. Olha pra bola, deixa ela sair. É só tiro de volta. Alô, Kaique Alves, lá do SBT, nosso parceiro de imprensa, jornalista, também ligado na FMF TV, para fazer aquela tabelinha amanhã, Lacerda Sintra. Grande abraço, Kaique. 7 minutos de acréscimos. Agradecer também o Jonifer Santos, acompanhando aqui a nossa transmissão e na torcida para o Cuiabá fazer mais um. Ali vai sair Samuel, desta feita na frente ali do argentino Luciano Gimenez. Impresso o time do Luverdense, teremos 7 minutos de acréscimo. FMF TV, Campeonato Mato Grossense. Você vai acompanhando aí todos os detalhes dessa partida de futebol. Final de semana tem muito mais, tem misto e união lá em, no passo, da, na verdade, lá no Lutero Lopes. Olha o Riquelme bem, Fernando Sobral. Com toda a sua categoria, tenta ali achar espaço, não consegue. Chega mais uma vez ali o Lucas Mineiro. Na dividida ali, o Fidelis chega, fica com ela. Já busca aqui o Vitinho. Aí o rápido, ligeiro Vitinho, ele vem tentando achar espaço. Marcado pelo Fernando Sobral. E o Sobral atropelou o Vitinho. Mais um passo. É, me ajuda aí, Pedro Lima. É, e realmente atropelou, né? O Sobral foi acompanhando ali o Vitinho. É, mas bateu na traseira do jogador do Luverdense e derrubou ele ali na entrada da grande área, levou cartão amarelo, 88, Fernando Sobral. Vitinho, motorzinho, né? Não para de correr um minuto, vai encerando, né, o tapete aqui do Passo das Emas, mesmo agora no fim de jogo, correndo demais aí o camisa 7. Gostei dessa, Pedro Lima. Vai encerando aqui o tapete verde aqui do Passo das Emas. E o Fernando Sobral bateu atrás, Fernando Sobral. Não pode, rapaz. O guarda tá chega, errado, né? Tá errado, cara, né? Me ajuda aí, Fernando Sobral. Jogou muito o Fernando Sobral hoje, hein? Muito também hoje, né? Marcou demais e tá aí bem fisicamente durante todos os minutos. Se ajeita ali o time do Verdense, vem Fidelis novamente. Cruzamento, passa por todo mundo. Essa bola passa do Ian. Vai sair do outro lado, só lateral pertence ao Dourado. E o Luiz Fernando Yubi pede calma, pede tranquilidade. Teremos 7 minutos de acréscimo, Pedro Lima. Sim, importante os acréscimos, né? O Cuiabá abriu o placar, teve ali alguns momentos que o Walter precisou de atendimento, muitas substituições nesse segundo tempo, alguns cartões, algumas faltas mais puxadas que acabou paralisando o jogo ali 30, 40 segundos. Então, de bom tamanho, 7 minutos, ainda promete algumas emoções esse jogo. O Luverdense vai tendo pressa, né, para tricotar, para conseguir criar alguma chance, enquanto o Cuiabá vai jogar no erro do dono da casa. Troca passes ali o time do Cuiabá, chega ali para cometer a falta ali o Gilson. Para cima ali do jogador Luciano Gimenez. Fernando Sobral já vai chegando ali, meio de mansinho. Já pediu passagem e ele vem para a cobrança. Chegamos na marca de 48 minutos. Primeiro jogo vai dando Cuiabá. Os dois times que jogaram fora de casa vai conseguindo um bom resultado. Ontem o União 1-0, gol aí do Canhoto lá, o Anderson Canhoto, que é muito bom jogador, né? Um abraço aí a todos os jogadores do time do União, né? Comissão técnica, deve estar de olho também aí nos seus futuros adversários. E aí hoje o Cuiabá vai vencendo por 1-0. A equipe do Luverdense. Lucas Mineiro. Parabenizar, né, os times de ontem também, né? Jogaço. O misto até mereceu o empate, na minha opinião, né? Tentou buscar o jogo no segundo tempo. Parabenizar o Ito Roque, né, pelas mexidas que fez na equipe, pela campanha que está fazendo aí com o misto. E principalmente também o Luciano Dias, que fez uma campanha irretocável na primeira fase, invicto no campeonato, ganhou todas dentro do Lutero Lopes e agora tem a decisão lá na sua casa no próximo sábado contra o Alvinegro. Olha que cruzamento ali, vai chegar antes. Quem tava lá? Joãozinho. Mas aparece
o Bruno Alves, preciso. Experiente, né? Em direção ao gol, mas pro alto, né, Lacerda? Lá pro balão da Sicred. Essa foi longe. Fidelis toma posicionamento. É o homem das bolas paradas do time do Luverdense. Um abraço ao Kaique. Grande Kaique Alves. Grande jornalista. Aí também nos acompanhando atentamente para contar a história do jogo. Um abraço à rapaziada do Resumo do Dia, né? Augusto Roberto, cara que conhece no futebol. Juntamente aí com o Roberto França. Tá sempre também nos acompanhando. Obrigado pela audiência. Olha o levantamento, olha o time do Luverdense. Sobe de cabeça, afasta o perigo. O Cleisson chega. O time do Cuiabá pode pintar em contra-ataque com o Eliel. Chega Riquelme. Entrou muito bem o Riquelme. Não perdeu uma dividida até agora. Chega na bola. Lucas Mineiro. Opa! E ali houve um strike. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, ali o jogo obrigado, né? Mais um amarelo agora pro camisa 4, acho, né? Foi o Eric agora que recebeu o cartão amarelo. Mais uma falta de um lado, falta do outro. É, em cima do Lucas Mineiro, também do Madruga. Aí os jogadores do Cuiabá deram uma peitada ali também nos jogadores do Luverdense. Finalzinho de jogo. É, ainda vai... Ainda continua quente, né, Lacerda? Porque o Luverdense sabe que está tendo uma derrota dificílima para reverter fora de casa, sabe da força do Cuiabá na Arena Pantanal e não fez um jogo para perder, né? Na minha opinião, acho que o Luverdense fez um jogo no mínimo para empatar aqui hoje, talvez seria um resultado mais justo. A infelicidade ali do Ian acabou definindo o placar aí parcialmente, né, nesse finalzinho. Trabalha ali o argentino Luciano Gimenez, Cleisson. Vai pra cima, marcação cerrada. Um abraço aí a galera lá em Chapada dos Guimarães. Um abraço aí ao jornalista Marcelo de Carvalho. Tá ligado, acompanhando também a gente aí através da FMFTV. Obrigado pela audiência qualificada aí, Marcelo. Marcelo que vem como diretor, vem como cartola agora, hein, Marcelo? Tô sabendo, cara. Olha a jogada ali do zagueirão da equipe do time do Luverdense. Com coragem ali, o camisa número 4 ali, o Eric. E tome lançamento. Minutos finais eletrizantes. Chegamos na marca de 51 minutos. Noite de domingo, noite boleira, noite de futebol aqui no Passo das Emas. Lá vem o time do Luverdense. Trabalha a jogada com Nico Rangel. Olha, ali meio empurrado. Parabenizar a arbitragem. Tranquilidade absoluta do Leonardo Lorenzetti. Toda aí o seu quarteto de arbitragem, né, meu caro Pedro Lemar? Bem demais no jogo o Leonardo hoje e muito perto do lance, apitando com convicção e agora encerrando a partida, Lacerda. Final de jogo, hora que nós parabenizávamos aí o Leonardo Lorenzetti. Ele pede a bola, final de jogo, vitória do time do Cuiabá por 1-0, uma vitória magrinha, mas de muita importância para a sequência do campeonato. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, o Cuiabá que ficou aí, né, algumas semanas sem jogar o Campeonato Mato Grossense, disputou a Copa Verde, conseguiu a classificação, né, diante do Porto Velho para as quartas de final, né, para enfrentar o Brasiliense, também passou para a terceira fase da Copa do Brasil e volta ao estadual fazendo aí um crime fora de casa, mas 1-0, né, um placar mínimo, consegue a vitória, que significa 3 pontos, para jogar pelo empate dentro da Arena Pantanal. Então pode dar um bom passo, né? Um largo passo em busca dessa classificação para mais uma decisão, né? O Cuiabá é o atual tricampeão consecutivo e consegue essa vitória fora de casa, o que dá uma grande chance do Cuiabá passar para a grande decisão. Mas como eu vinha comentando no final do jogo, acho que o Luverdense fez uma grande partida. Não se entregou em momento algum, teve momentos até melhores ofensivamente. Joãozinho e Vitinho são jogadores ariscos, agressivos e que dão trabalho, né, para a zaga adversária. Numa infelicidade, o Luverdense acabou sofrendo um gol, né, contra ali com o Ian. Essa foi a definição do jogo, literalmente um detalhe, né, Lacerda? Então acho que o Cuiabá hoje vence com uma pitada de sorte. É claro, competência de não sofrer gol, de ter muita força também na marcação, mas acho que o leque
fez um bom papel dentro de casa, poderia ter saído com um resultado melhor, e aí vai tentar surpreender o Cuiabá no próximo domingo lá na Arena Pantanal. Enquanto o Cuiabá, que é um time com uma estrutura, um investimento bem maior, precisa ajustar algumas coisas técnicas, né, para ter uma superioridade maior nos seus confrontos, mas consegue um resultado muito importante como visitante, sem sofrer gol, né? Que é legal, né, para a equipe, para a defesa, para o comando técnico, você não sofrer gol e conseguir uma vitória diante como visitante. Importantíssimo. Faço das suas palavras as minhas. Há poucos instantes a gente via aí na tela da FMF TV o diretor Cristiano Dresch, né, entrando em campo ali, cumprimentando um por um dos seus jogadores. Importante isso, dando aquele abraço, aquele, né, aquele incentivo aí aos jogadores da equipe do Cuiabá, que conseguiram uma grande vitória frente a esse ótimo time do Luverdense, treinado aí pelo Evaristo Pisa, que acertou o time, viu? Acertou o time, o Luverdense chega muito bem, voltando novamente aí a ser protagonista no futebol do Mato Grosso, o time do Luverdense. Só lembrando, Lacerda, que se o Luverdense não passar para a decisão, ele vai disputar uma vaga na Série D, no terceiro lugar, né? Que vai ser contra o time da outra chave. Mas caso ele passe para a final, aí ele garante a vaga para a Copa do Brasil e para a Série C de forma direta, para a Série D, perdão, de forma direta, assim como do outro lado, né? Lá entre União e Misto, quem for para a final garante vaga na Copa do Brasil e na Série D de 2025. Desse lado aqui, como o Cuiabá já está na Série A, né? Ele já tem vaga em Brasileirão. Se ele passar para a final, aí sobra uma vaga da Série D pro terceiro colocado. Agradecer aqui o Alex Melo, parabenizando a nossa transmissão. Obrigado, Ronei Júnior, Rodrigo Ferreira, tamo junto. José Antônio, Clay William, pedindo para mostrar o gol que ele não viu. Nossa produção já está preparando, já já vem o gol. Fica aí mais uns minutinhos com a gente. Mário Cândia, obrigado, senhor Mário Cândia, pela participação. Parabenizando aqui a nossa equipe. Gente boa, Mário Cândia, hein, Lacerda? Que é isso, né? Esteve com a gente no último domingo, lá no Dito, lá no Souza, Dito, né? Fui lá, nos cumprimentou, torcedor do Misto, de quatro costados, como eu costumo dizer. Esse é Mistense. Adolfo Santana, John Richard, Samuel Amaral, a Calita também participando aqui, falando que o Davidson é tio dela. Tá bem de tio, hein, Calita? Também queria, hein? De tio Deivinho. Grande Deivinho. Agradecer também o Cleiton, Fábio Lopes, muita gente na nossa audiência que nos ajudou com os likes. Também o Santos, né, que vem aí de treinador do Ação. Não sei, um abraço, se é ao Santos, cara. Tá lá em Santo Antônio de Levergera acompanhando a transmissão. E a gente só agradece todo mundo que acompanhou a FMF TV nesse jogo de hoje. Um abraço aí ao nosso professor Santos. Boa sorte aí nessa nova empreitada aí pelo Ação. Sempre nos acompanha, né? Tava em São Paulo, né? Tá sempre nos acompanhando de olho aí no futebol do Mato Grosso. Pedro Lima, a pergunta que de repente os internautas querem fazer pra você, já vou até te perguntar, cara, né? Como fica aí jogo de volta? Já vou começar com União e Misto, né? Jogo de volta, União ganha só por 1-0, mas um time muito qualificado, o time do Luciano Dias, tem um jogo de volta, mas o Misto é o Misto, né? Costuma também aprontar. Já foi campeão em 2008 lá por 1-0. Dentro do Lutero Lopes. Lacerda, nesse confronto, o União e Misto já jogaram duas vezes nesse ano, o União venceu as duas. As, né, duas. Venceu por 3-1 na primeira fase, lá no Dutrinha, e por 1-0 agora na Arena Pantanal. É um time que não perdeu não, né? Ganhou todas no Lutero Lopes. Não perdeu. O União, ele empatou somente com o Cuiabá na Arena Pantanal. E ganhou todos os jogos, né, que disputou. Inclusive dentro do Lutero Lopes. Então é uma missão difícil para o Alvinegro. É um jogo que promete ser equilibrado, assim como foi na Arena Pantanal. Acho que o Misto, se fosse uma justiça ontem, poderia ter saído com o resultado de empate. Acertou a trave ali com o Lohan, né? Teve boas jogadas no segundo tempo. Acho que o placar mais justo seria 1-1, mas o União foi competente, né? E fez um golaço de falta com o Anderson Canhoto. Tem jogadores bem interessantes no Colorado. Vejo uma leve vantagem, porque vai ter casa cheia, Lutero Lopes, União tem um time forte, bem treinado, né? A gente vê que tem uma intensidade boa, uma composição boa na formatação do Luciano Dias. Eu vi alguns jogos ruins do União, que eu posso falar isso. Contra o Nova Mutum, lá em Mutum, não foi tão bom. Contra o Primavera,
lá no Lutero não foi tão bom, e contra o Misto na Arena Pantanal não foi tão bom, mas venceu por um gol de diferença e sem sofrer gol, né? Acho que esses três jogos foram 1-0. Então a União, às vezes, quando não tem um grande desempenho, mesmo assim consegue ganhar, consegue ser firme, né? Ter essa personalidade. Então essa vai ser a dificuldade do Alvinegro, que se apega também ao apoio, né, do seu torcedor, que deve viajar também para Rondonópolis. Certeza. Apesar da casa cheia que vai estar lá, o Mar Vermelho, se apega a esse título, né, em 2008, que conseguiu a virada lá, foi isso, né? Exatamente. Conseguiu vencer o jogo lá fora de casa. Então tem tudo isso a ser o maior campeão do Campeonato Mato Grossense, para tentar avançar de fase e voltar a jogar uma Copa do Brasil. Porque Série D, o Misto vai jogar nesse ano. Então acredito que vai ser um grande jogo na FMFTV para a gente poder acompanhar lá no Lutero Lopes, e uma leve vantagem aí pro União, que fez uma campanha irretocável e tem um time muito bem organizado que sofre poucos gols. E por outro lado, aqui, no próximo domingo, teremos aí esse jogo de volta entre a equipe, seria do Cuiabá, o mandante do jogo, e a equipe do Luverdense. Exatamente, próximo domingo, Cuiabá, eu acho que já tem um favoritismo ainda maior dentro de casa, Arena Pantanal, um lugar que está bem acostumado. Cuiabá também está invicto no Campeonato Mato Grossense, apesar de acumular mais empates, né, na primeira fase, mas acho que tem um favoritismo um pouco maior diante do Luverdense, pela qualidade, né, que o Cuiabá tem, estrutura, elenco, e por estar decidindo dentro de casa. Lembrando que o Cuiabá tem jogo no meio de semana, né? Exatamente. Na quarta-feira, pela Copa Verde, então não vai poder descansar como o Luverdense, mas tem um elenco mais aprimorado para poder segurar aí competições simultâneas. E aí a nossa produção, reprisando aí os lances, né? Há poucos instantes, passava o gol, né? O gol contra do jogador Ian, camisa número 3 da equipe do Luverdense. Fica à vontade, Pedro. Não, tranquilo, acho que um jogo foi bem equilibrado, o Luverdense ainda no finalzinho buscou forças para tentar empatar o jogo, deixar o confronto mais equilibrado para a volta, mas não pode, acaba sentindo um pouco mentalmente, né, por causa de um gol contra, uma situação ali que não, imprevisível, né, que não estava esperando, você sofreu um gol com uma falha defensiva, e aí vai ter que tirar forças para conseguir eliminar o Cuiabá do Campeonato Mato Grossense, algo bem difícil, né? O Cuiabá está numa hegemonia muito forte no Campeonato Estadual, mas lembrando que o Luverdense é o único que eliminou o Cuiabá aí na última década, né? 2012, 2016, 2020, quando conseguiu tirar o Cuiabá da competição, vai tentar se apegar a isso também, para quem sabe conseguir um resultado positivo, uma vitória na Arena Pantanal para levar a disputa para os pênaltis. Duas semifinais já disputadas, 2-1-0, Lacerda. Verdade, quero agradecer mais uma vez aí as pessoas que estão ainda conectadas com a gente, Pedro Lemão. Agradecer aqui o Sebastião, o Manuel participando com a gente, o Ronei Júnior, Edno, grande Edno, obrigado pela participação, Diego Santos, muita gente que passou por aqui, agradecer você, Lacerda, sempre por estar ao nosso lado, muito bom vir aqui no Passo das Emas, muitas histórias aqui já do futebol mato-grossense, uma cidade que eu gosto muito, parabenizar a nossa equipe, Wesley Max, Lúcio Júnior, todo mundo que colaborou, e também parabenizar, por fim, o secretário de esporte de Lucas do Rio Verde, pelo empenho que está tendo aqui com o Passo das Emas, com a diretoria do Luverdense, com o esporte de LRV, uma reforma aqui, né, nas cabines, tudo ficando mais bonito, mais adequado, mais estruturado para o nosso trabalho. Um abraço a todos que sempre estão ligados na FMF TV e aqui, né, no YouTube da FMF, até o próximo sábado, se Deus quiser, lá direto do Lutero Lopes. E na CBN, a partir de terça-feira, amanhã, com certeza, também temos Igor Ramos participando do Momento do Esporte. Grande abraço, Pedro Lima, foi um prazer imenso estar ao teu lado, ao lado dessas pessoas que nos acompanharam aí através do YouTube, através daí da FMF TV. Vamos embora, missão cumprida, retorno à base. Agradecer mais uma vez a audiência qualificadíssima nesta tarde e noite de domingo. A gente volta em uma outra oportunidade, se Deus nos permitir. Missão cumprida, retorno à base. Grande abraço. Fui!